Bom, uma coisa que precisa dizer como introdução, não é, que eu já escrevi sobre isso, e à medida que a gente vai contando Claro. narrativas, essas narrativas vão se cristalizando Sim. e pouco a pouco vão substituindo os episódios pretensamente vividos, de forma que eu não sei exatamente. Tem alguma coisa no, naquele rapaz sobre isso, sobre uma sessão de cinema em Paris, depois da guerra, em que me tiraram de lá porque eu estava aos urros, eu tive medo do escuro, alguma coisa por aí. Isso na época, depois da guerra, no, em que o cinema americano voltava às telas europeias e era um western. Essa é a primeira lembrança que eu tenho, ou pelo menos o que consta daquele rapaz, que é a primeira lembrança que eu tenho. Quanto ao mais, eu nunca tive nem interesse muito específico na adolescência por cinema. Eu tinha maior interesse por literatura ou por dança. O cinema entra na minha vida de uma outra maneira, e que eu sou um imigrante e durante muito tempo eu vivi na colônia francesa, fiz o secundário aqui, no Liceu Pasteur, em francês. Todos os meus amigos e amigas eram franceses. E o meu desejo era um só: voltar para a França, mas isso se tornou cada vez mais difícil porque meus avós, como não tinham mais os netos, saíram de Paris, foram morar no sul, depois faleceram. Então eu vi tudo isso como cada vez mais improvável, não é, que eu pudesse voltar à França. E por outro lado, eu não achava que viver numa colônia era uma coisa boa, né? Não me sentia à vontade, eu me sentia fora do país, no caso, fora do Brasil, e que achei que devia tomar algumas medidas nesse sentido. Bom, eu comecei a trabalhar em 56 na Livraria Francesa e na editora Difusão Europeia do Livro, cujo diretor era francês. Quiser, claro, fazer a correspondência em português, não é? Mas ainda tenho muito ligado à França. Os compradores que vinham na loja, ou franceses ou brasileiros que falavam francês, né? De forma que, a um momento, eu tinha que sair disto. E ao lado da Livraria Francesa havia um cineclube, que é o Cineclube Dom Vital, o qual semanalmente publicava um pequeno aviso anunciando o debate da semana sobre determinado filme, não é? E acabei indo lá e me entrosando lá, conheci o Gustavo Dow. Conheci o Rudá, daí eu fui de lá para a Cinemateca, conheci o Paulo Emílio, de forma que a questão a mim não me parece exatamente como uma questão cinematográfica, mas sim como uma questão de um imigrante que se insere numa sociedade. Isto podia ter ocorrido com outro tipo de trabalho, outro tipo de arte, outro tipo de profissão, não é? Então eu nunca tive essa. Eu ia ao cinema normalmente, não é? Meus pais iam ao cinema, nós íamos ao teatro, líamos, quer dizer, fazia parte da vida cultural, não é? Mas não uma vocação, uma coisa desse tipo, não é? E se eu tivesse escolhido, se eu tivesse podido escolher o que realmente eu queria fazer, eu me teria tornado bailarino.
Mas você chegou a estudar dança, a fazer? Não. Não. Depois de um certo tempo, já trabalhando, eu fiz. Não, porque dança também não tinha meio, quer dizer, Sim. que tinha alguns clássicos, né, balé clássico na televisão, que era um horror absoluto, né, não tinha meio. Mas a partir de um certo momento, nos anos 60, início dos anos 60, eu tive aulas com a Maria Duschenes, e a partir daí, durante todos os anos 60, início dos anos 70, eu tive aulas, o que na época se chamava mais expressão corporal do que propriamente dança. Participei de um espetáculo só com a Maria Duschenes. Mas aí eu fazia sem nenhuma perspectiva profissional, quer dizer, eu continuava trabalhando na Cinemateca, ou escrevendo para jornais, etc. E isso era uma atividade semanal que eu tinha, uma vez por semana, uma coisa de que eu gostava muito. E você acredita que seu trabalho, tanto mais recente quanto mais antigo, como ator, ele tem a ver com esse desejo de... Pois é, eu já me perguntei isto. Bom, aí teria que entrar numa certa intimidade. Diretamente eu te diria que não, né? Porque a partir do momento em que eu comecei a me tornar crítico de cinema e, enfim, tendo relações bastante próximas com a Cinemateca, eu achei que o crítico não podia ficar só sentado na sala de cinema, né? Então eu comecei a fazer uma série de coisas no sentido de perceber ou verificar o que se fazia antes do filme chegar às telas, né? Nesse sentido, eu ia às salas de montagem, fui várias vezes à sala de montagem do Cury. Um dos filmes do Cury eu fui num dia em que ele tinha os músicos fazendo uma edição de música para a trilha sonora. Frequentei sete de filmagem, de documentário e de ficção. Comecei, digamos, a atuar, entre aspas, se per atuar, não é? O primeiro filme que eu apareço é a Nusca, de 66, 67, por aí, do Ramalho. Fiz montagem com o João Batista de Andrade. E o Gamal, eu fiz a primeira montagem do Gamal. O Glauco depois finalizou, porque o Batista tinha receio de que o Glauco tornasse o Gamal assim, muito convencional, e queria manter um certo tipo de narrativa. Então eu fiz a estrutura de montagem, sem fazer corte fino, que ficou para o Glauco, mas eu fiquei ao lado do Glauco fazendo isso. Então tinha essa multiplicidade de coisas. E o trabalho de ator apareceu um pouco assim, né? Fiz uns filmes com papéis mais desenvolvidos, como o PS, Postscriptum de Le Sage, um filme alemão, um pouco mais tarde. Mas eu sempre fazia isto como um crítico ou um professor ou um escritor que estende as suas experiências. Eu nunca achei que o resultado tivesse sido muito, muito bom, não é? A não ser talvez com Wilson Barros, o Disaster Movie. Uma coisa que eu descobri nessa época é que ator não profissional não pode ser dirigido como ator profissional. Ao ator profissional, o diretor pode pedir o que ele quer. O ator não profissional pode não responder, não conseguir responder a essa solicitação, né? Portanto, o ator deve ser dirigido, ou não profissional, deve ser dirigido dentro do leque de possibilidades dele, né? Acho que o Wilson Barros foi muito sensível a isto
E outros diretores não foram sensíveis a isto, por exemplo, Tadeu Knudsen, com quem eu fiz um filme, tingi até o cabelo para fazer o filme dele, e ele tinha exatamente em mente o que ele queria, tanto do quadro, como da movimentação da câmera, como do personagem, etc. E tem coisas que ele me pediu que eu não conseguia fazer, não conseguia entrosar o gesto com a fala no momento exato em que ele queria. E foi, o filme é um horror absoluto, quer dizer, eu fico absolutamente constrangido diante disto, mas valeu como uma experiência, não é? Bom, isso foi até um certo tempo. A fase atual, ela é um pouco diferente, não é? Ela começa realmente com Filmefobia. E não a vejo... Bom, tudo isso que eu estou contando é uma história pessoal, não sei se te interessa entrar nesses... Eu acho que não. Tudo que se relaciona com o seu trabalho no cinema, não só crítico, tá bom. Interessa. E o que aconteceu é que eu me aposentei da USP. No início da aposentadoria foi tudo bem, depois eu tive uma certa depressão. Uma profunda, aliás, e eu comecei a perceber que pessoas de uma certa idade na sociedade atual estavam vivendo uma experiência que pessoas de gerações anteriores não tinham vivido e ao qual se dá o nome de longevidade. Ou seja, a partir de uma certa idade em que meu avô seria velho, não é? Eu não estava velho ainda, não é? Então se colocou essa questão, mas ainda dentro da depressão, o meu relacionamento com Kiko se aprofundou, etc. E passamos, digamos, do comentário de 33 para a atuação no Filmefobia, e aí eu percebi que, e nesse sentido, totalmente diferente do que eu fiz antes, que não era uma experiência, não é um hobby, não era uma experiência a mais, como eu já tinha feito várias vezes, mas que eu me investia totalmente nisto, né? Com a convicção de que essa longevidade, ela só poderia ser vivida se a pessoa se reinventasse. Você tem que se recriar. Né? Dentro das limitações que a idade impõe, no meu caso, bom, envelheço como todo mundo, não é? Além do mais, tem um problema de visão, estou ficando cego, então tem que jogar com esses parâmetros, porém, dentro disto, esse envelhecimento não pode ser uma simples continuação do que foi vivido antes, né? De forma que, desde o Filmefobia até hoje, é realmente outro trabalho que eu estou fazendo. Mas aí, voltando à tua pergunta original, eu me dou conta que eu posso mobilizar algumas coisas que eu tinha experimentado como ator não profissional, etc., não é? Por exemplo, com o Romain Lesage, uma coisa que eu experimentei muito é a facilidade com que, naquela época se fazia marcas no chão com papel crepe, com a facilidade com que eu entro nas marcas, não é? Eu faço uma, duas vezes e depois eu não preciso nem olhar onde estão as marcas, automaticamente o pé para no lugar certo. Então, essas experiências podem ser mobilizadas. E, da mesma forma, certas experiências que eu fiz em matéria de expressão corporal, principalmente com um grupo argentino, que era o Grupo Lobo, com quem eu fiquei bastante tempo, em que a gente praticava o que eu chamo, não me lembro exatamente como eles chamam, mas, enfim, era uma dramaturgia sem palavras, né? Criávamos relações entre os vários participantes, não é? Sobre temas, né, que eles nos davam, íamos desenvolvendo
gestualmente, pelo olhar, pela circulação no espaço, etc. Então, não é bem uma continuação, se você, é uma nova experiência na qual eu posso mobilizar outras atividades que eu tive antes. Né? Queria então, já que nós estamos, começamos, né, acho, a falar dos seus trabalhos em cinema que não são relacionados à crítica, que é onde eu quero chegar depois, eu queria falar um pouco do seu trabalho de roteirista. Que eu acho. Ah, que... você também, eu não citei isso nos anos 60, uhum. Quiser essa. Também roteirista. Uhum. Tem como eu fiz montagem, bom, roteiro eu fui um pouco mais longe. O roteirista, o trabalho de roteiro começa com Persson. Uhum. Na época em que Persson tem a ideia do caso dos irmãos Naves, quer dizer, eu já conhecia o Persson desde o São Paulo, a Sociedade Anônima, e o Persson um dia foi a Brasília, eu estava lecionando, eu e a minha mulher estávamos lecionando na Universidade de Brasília, e com essa proposta de eu escrever os Naves, né? A resposta foi assim, muito ambígua da minha parte, né? Porque, bom, nunca tinha feito isso, então não sei se eu era muito capaz de fazer isso, e também por causa da universidade, que por um lado nós estávamos muito envolvidos na universidade, quer dizer, eu nunca teria deixado a Universidade de Brasília, que eu acho que foi um trabalho enorme que foi feito, mas por outro lado, percebíamos que a nossa situação na universidade era muito frágil, né? Por causa das invasões policiais, a pressão da reitoria e tudo isso, né? De forma que a minha resposta ao Persson foi mais ou menos a seguinte: sim, se tivermos que sair daqui, se continuamos na universidade, aí eu acho que não. E bom, é isso aí, você teve a crise e saímos, né? Comecei a fazer a pesquisa dos Naves na Biblioteca Municipal, com, enfim, imprensa de época, de Minas Gerais, repercussões nacionais, coisas desse tipo, né? Até o momento em que o Persson teve a ideia de fazer um filme com o Roberto Carlos, com a ideia que seria um filme bastante público, e que ajudaria a produzir os Naves. Né? Então, abandonei os Naves e passamos para a Jovem Guarda. Né? O Persson e eu fizemos um argumento, depois o argumento foi desenvolvido pelo Jô Soares, né? Comigo. Né? Então, era assim, quer dizer, eu trabalhava com o Jô Soares, só no roteiro, depois o Persson e eu tínhamos encontros com o Roberto Carlos e a Jovem Guarda e a agência de publicidade que na época tinha a conta do Roberto Carlos, até o momento em que houve um desentendimento total entre o Roberto Carlos e a agência, e o filme não foi feito. No entanto, o filme já estava totalmente escrito. Quer dizer, o primeiro trabalho que eu faço, digamos, profissionalmente em roteiro é esse, que não foi filmado, mas o roteiro foi por onde já se começou a escolher locações, e começou a montar um elenco, não é? E aí que houve a ruptura. Não é? Então, com essa ruptura, eu volto aos Naves. Não é? Indiscutivelmente, essa experiência foi muito mais envolvente do que, sei lá, trabalhar no cinema, aparecer numa ponta como aparece o Janusca. Não é? E também porque eu... Bom, tinha certa facilidade para escrever, então o trabalho de roteiro, além da estruturação dramática, é uma escrita. Também porque eu tenho alguma facilidade para trabalhar em colaboração, não com qualquer pessoa, mas algumas pessoas entre as quais o Persson,
Trabalhávamos com muita, muita facilidade, sem um achar que as ideias do outro eram inferiores às suas, e isso foi assim, absolutamente harmonioso, não é? Bom, de forma que foi uma experiência forte. Depois eu trabalhei com o Sérgio Ricardo, com Capovilla, na Noite do Espantalho, que não foi filmado, ele não conseguiu filmar. Fizemos uma adaptação. O Sérgio Ricardo já tinha, digamos, toda a partitura, os diálogos cantados, ele tinha tudo isto, mas ele queria adaptar isso para São Paulo. Então, o Capovilla e eu fizemos essa adaptação para São Paulo, mas ele não conseguiu produzir, né? Então o filme não foi feito. E aí veio, nos anos 70, essa ideia brilhante que circulava assim, em certos meios, né? Da ideia de se tornar um roteirista profissional. Mas essa ideia que ocorria na cabeça de umas poucas pessoas não conseguiu se enraizar no meio cinematográfico, né? Então, eu fiz algumas experiências que não deram certo. Uma vou te contar para te dar um ambiente como isso foi. Escrevi uma comédia que se chamava, é um título que me tinha emprestado um amigo, Bota Mais Sangue no Liquidificador. Então passei um tempo escrevendo isto, e depois eu fui procurar o Nelson Pereira dos Santos, né, que eu já conhecia, com quem eu tinha trabalhado na Universidade de Brasília anos antes, né, e o Nelson gostou muito. Então tudo bem, então podemos produzir, a Regina produz, tudo bem, né? E aí o Nelson queria fazer um acordo com algum produtor brasileiro, paulista. Então a gente veio aqui para discutir também esse filme, a possibilidade de uma coprodução, etc, etc, né? Até o momento em que o Nelson percebeu, e eu percebi, o seguinte. Que o Nelson, na cabeça dele, eu queria dirigir o filme. E na minha cabeça eu não queria dirigir o filme. Não que eu quisesse que o Nelson o dirigisse, mas a minha ideia, não. Pode se contratar na equipe um diretor, né, e que o roteirista é a pessoa que escreve. Mas essa ideia de separar o roteirista do diretor, né, era quase inassimilável, né, a partir, digamos, de uma política dos autores, do Glauber, do próprio Nelson e tantos outros, né, que são simultaneamente roteiristas e diretores, né. E mesmo quando solicitam para o roteiro a colaboração de algumas pessoas, são eles que continuam controlando totalmente o roteiro. Portanto, essa pequena experiência, que foi bem engraçadinha, não funcionou. Eu tinha outro texto que eu tinha escrito para o Grande Otelo. Fiz algumas leituras, também uma outra comédia, fiz algumas leituras assim, junto com no Rio. Isso foi um momento em que eu estava na Opinião, eu trabalhava, morava no Rio, né? E assim, com alguns atores, mas não foi adiante. Aí eu, bom, deixei, continuei a escrever, a lecionar, enfim, bom. E até 1993 ou 94, por aí, né, quando a Tata queria adaptar O Céu de Estrelas do Bonassi. E a Tata já estava com três roteiros, né, um do próprio Bonassi, um outro dela mesma
e um terceiro de um roteirista profissional de televisão a quem ele tinha encomendado um roteiro, e a Tata não gostava de nenhum dos três. Né? Então, de última hora, já tendo recebido, enfim, vencido o concurso do Bradesco, não sei, não é do Bradesco, é do Banco Estadual de São Paulo, do Banespa, ela precisava de um roteiro num tempo muito, muito curto. E eu me interessei, mas eu não tinha muita condição de me dedicar a um roteiro. Né? De forma que eu combinei com ela, depois de ter feito uma espécie de estruturação de base, que eu, a forma como eu trabalho com ela é isso. Primeiro a gente faz uma estruturação de base, depois passamos para os colaboradores. Né? Como eu tinha um curso de roteiro na USP, e que eu teria gostado muito que os estudantes que finalizassem esse curso tivessem uma experiência com uma narrativa que não fosse apenas a narrativa do curta-metragem, porque na ECA só se produz curta-metragem, e seria interessante que os estudantes tivessem uma espécie de enfim, uma experiência com narrativa de longa duração. Né? Então eu propus isto para Tata, a Tata aceitou que fosse feito, a Vanha, que fazia parte na Vanha Debs, né, que fazia parte de uma comissão de graduação, uma coisa desse tipo, aceitou, achou ótimo, etc. Os únicos que não acharam ótimo, né, foram os estudantes, que tudo era muito ruim e que... E não houve argumentos. Eu dizia, tudo bem, eu não estou dizendo que o romance do Bonassi é uma obra-prima. Não estou falando isso. Mas se está tudo muito ruim, vamos tentar melhorar, pelo menos. Não. Bom. E além do mais, um argumento muito forte que eu tinha é: esse filme vai ser feito. É uma experiência, é um trabalho concreto. Tem uma diretora que precisa do roteiro até tal data. Ela já tem o dinheiro. Né? Portanto, me parecia, e a Vanha também, que essa concretude era muito importante. Né? Mas a interpretação dos aristocratas da ECA foi o seguinte: isso tolhe a nossa imaginação. Né? Portanto, a sala se esvaziou completamente. Né? Esvaziada completamente. De vez em quando, o Barcinski aparecia com ideias fantasmagóricas. O estilo do filme não é este, não é? Eu trabalhava comigo o Roberto Moreira, que era assistente de roteiro, não é? Na disciplina. Então eu disse pro Roberto, eu assumi um compromisso com a Tata, eu tenho que entregar esse roteiro. Ela está esperando, ela vai filmar. Eu disse, Roberto, vamos fazer juntos esse roteiro. Então a gente fez na ECA, nos horários de aula, esperando que comparecessem de vez em quando alunos que não compareciam, fizemos o roteiro aí. E foi uma excelente experiência, porque mais uma vez eu me dei muito bem na colaboração com outra pessoa, no caso o Roberto, que eu já conhecia, já tinha tido como aluno, portanto já havia anos que eu conhecia o Roberto, e foi absolutamente assim, um trabalho fluente. E houve uma relação entre a área de roteiro e a área de direção que eu nunca mais encontrei. Roberto e eu escrevíamos, vamos dizer assim, mais ou menos durante uns 15 dias. Né? E depois de uns 15 dias, a gente apresentava o material escrito à Tata. Bom, o que era muito importante é que não apresentávamos ideias, já apresentávamos cenas construídas. Né? E, ou seja, a diretora não tinha acesso ao trabalho, ao processo de elaboração dessas cenas. Né? Portanto, a partir daí, discutíamos. A Tata teve reações, às vezes,
muito negativa. Ela diz hoje que ela não se lembra disto, mas realmente muito negativa, muito contra. E que e Roberto e eu tentávamos convencê-la, né, de determinadas cenas, de construção de personagem, da forma do diálogo, tudo isto. Né. E a Tata foi muito receptiva. Né. Então foi uma experiência, como ocorreu com os Naves, em que os roteiristas são realmente participantes, eles realmente são coautores do filme. Continuo trabalhando com a Tata, mas os outros roteiros foram... não se reencontrou mais essa forma de trabalho. No Através da Janela, ela quis entrar na equipe de roteiro, então era Bonassi, ela e eu. Então, havia sempre essa discussão, dizia, Tata, isso não está funcionando, e ela me diz, ela dizia, não, mas eu estou aqui como roteirista, não estou aqui como diretor. Você não tem duas personalidades, não é? Então, aí ficou bem claro que ideias que o Fernando tinha, o que eu podia ter, já que ela estava no grupo, ela já pegava a ideia no início, entendeu? Ela não pegava a ideia trabalhada, como já um primeiro resultado dramático, como tinha ocorrido com o seu de Estrelas. E esse processo não foi muito, muito bom. E, bom, depois disso, ela passou a controlar os roteiros, assim, severamente. Não é? Hoje foi assim também? Hoje foi assim também. Ela não está no roteiro. Essa é uma outra pessoa com quem eu trabalhei muito bem, que é o Rubens Revald. Ela não está na equipe de roteiro, mas devido a uma produção um pouco atribulada, né, realmente ela tem a última palavra. Né? E convencê-la se tornou bastante, bastante difícil. Né? Então, o que preservamos, a Tata e eu, é o seguinte, que é a estruturação do filme. Por exemplo, no caso do Hoje, antes de chegarem colaboradores, Rubens, etc., eu fiz um trabalho do tipo, o passado não se representa, não tem reconstituição. O passado é exclusivamente o presente. O passado perturba o presente. O filme se dá durante a mudança. O filme fica no apartamento. Né? Então, é a partir do momento em que esses parâmetros fundamentais são colocados, que a partir daí se abre, não é? Então, no caso de Hoje, tem algumas cenas que foram colocadas, inclusive depois ela pegou outro roteirista, bom, muito bom, que é o Philippe Scholl, mas, digamos, a primeira estruturação permanece, tendo da concepção do passado, do tempo, a invasão do passado no presente, a única possibilidade de viver o passado é no presente, o ambiente fechado em que retomamos o Senhor de Estrelas. Né? Aliás, eu li outro dia, a respeito do Hoje, não sei em que jornal, que a Tata adora o ambiente fechado, o huis clos, não é? E quem adora, de fato, sou eu, não é? Porque quando ela trabalha sem mim, por exemplo, Antônia, não tem ambiente fechado. Os filmes em que tem um ambiente fechado, o huis clos, são os filmes em que trabalhamos juntos, não é? E, aliás, a aparição do ambiente fechado, isso eu já falei muito para a imprensa, tudo isso, ela e eu, né? Foi uma questão de produção, né? Porque eu tenho absoluta convicção de que o roteirista não pode viajar assim, mas tem que ser, trabalhar no quadro de um certo, de uma certa produção, né? De um certo volume de produção. Né?
Um dos hotéis que ela tinha, eu achei que, com o dinheiro que ela tinha, não era factível. Tinha muitas cenas noturnas, duas polícias que brigavam entre si, né? O que supunha um orçamento que ela não tinha, e se ela tivesse feito isto, teria sido, enfim, extremamente banal, que não tinha meios para isto, né? Então, o ambiente fechado, né, ele foi também uma resposta às condições de produção, né? E a partir desse momento, o exterior existe, sim, não tem dúvida, mas ele vai se transformar em quê? Em som e luzes, né? Som e luzes, que evidentemente é muito mais fácil de produzir, muito mais barato do que se você tiver 5 carros da polícia militar, 3 carros da polícia civil, o cerco da casa e tudo isso, não é? Então tem sempre essa ideia. Bom, e por outro lado, a Tata também deve gostar desse ambiente fechado, porque senão ela não aceitaria. Em Filmfobia, sendo oficialmente, né, roteirista, você tem uma influência muito determinante no processo do filme. Como isso? Como? Sim. Olha, me parece que tem uma série de questões ali que você levanta no filme, tanto no filme, ali na performance ali sua do filme, né? Inclusive com a própria equipe, quanto depois do filme, nas entrevistas, né? Nas coisas que você e o Kiko falaram, me parece que esse seu questionamento constante com relação aos procedimentos, ao modo como as questões deveriam ser tratadas, me pareceu bastante determinante no resultado do filme. Eu queria que você falasse isso um pouco sobre esse processo do filme. Olha, sobre esses questionamentos, temas, tudo isso, é realmente o personagem, isso. Não sou eu, né? A Cláudia me fornecia leituras, né? Leituras diversas, inclusive leituras psicanalíticas, em textos mais ou menos breves, que, digamos, alimentavam as improvisações verbais, né? E coisas desse tipo, eu tinha que entrevistar esse psiquiatra, que é um verdadeiro psiquiatra, não é? Então, me preparava nesse sentido, não é? De fazer uma cena em que ele não me esmagasse, não é? Porque podia simplesmente não entender ou não saber, enfim, responder ao que ele me colocava. A questão, assim, do roteirista foi a seguinte, é que um belo dia, o Kiko, eu e o Tom chegam em casa com o argumento, né, que era esse argumento das fobias. Né. Eu não me lembro exatamente como era, né, mas, em todo caso, achei muito ruim. Achei que eles iam fazer um filme de terror banal, uma coisa assim, sem maior interesse. E a conversa foi muito franca. Aí eles saíram, depois o Kiko me disse um dia, a gente pensava que ia sair da conversa com você com outro filme, mas saímos sem filme nenhum. E aí ficamos uns 2 meses, mais ou menos, sem falar no assunto, e um belo dia eles voltam, os dois, com uma nova ideia, que eu achei bem mais interessante, né, em que eu seria um dos personagens. Né. Aí eu aceitei fazer isto, e aceitei porque uma coisa que era bastante interessante para mim era, das conversas e dos textos sobre 33, né, em que eu atuei junto ao Kiko como crítico, comentarista, sei o que for, né, daí passar dessa postura de crítico a ator do diretor. Né,
Que depois vai acontecer isso com Marcelo Gomes, não é? Isso me acho ótimo, passar da postura de crítico e analista à postura de diretor, de ator do diretor, não é? E aí eu disse para eles que é o seguinte, que eu aceitava isto, né? Sempre com as devidas reservas, que eu não sou ator profissional, então que com a responsabilidade sua, não é? Mas que aí eu não trabalhava mais no roteiro. Então, aí eu parei realmente... Nem sei se eu li o roteiro. Quer dizer, chegamos a um momento em que eu queria, e o que aconteceu, né, que as informações sobre o personagem, ou sobre o não personagem, sobre o que quisesse, que eu tinha que fazer, me viessem diretamente dele, ou da Cláudia, da assistência, não é? Mas que eu não lesse isto para eu formar a minha ideia, você entende? Mas que a minha ideia viesse assim já como uma coisa mais sensorial, que fosse a palavra com entonações, com os olhares, etc. Não é? E isso também funcionou no Periscópio. Eu sou co-roteirista, sou argumentista co-roteirista, mas também essa relação mais sensorial com o diretor, não é? Também se preservou no Periscópio. Espero que você vai se preservar também no próximo, no terceiro filme. Ah, tem mais um ali. Ah, não sei, mas bem que gostaríamos, sim. E, enfim, eu entrei justamente nesses assuntos, Jean-Claude, porque eu nunca li muita coisa a respeito do seu trabalho que não fosse de crítico. E uma coisa que me chama muita atenção, que apesar de você escrever, ser roteirista, né, você fez dois documentários, né? O São Paulo. Eu queria que você falasse um pouco desses... o porquê dessas escolhas, e se você nunca quis fazer um filme, digamos, com dramaturgia, dirigir um filme com dramaturgia, né? Você acha que no São Paulo não tem dramaturgia? Não, mas do modo como você uma dramaturgia, digamos, mais tradicional, da maneira como você trabalhou em Você nem vou fazer. Bom, primeiro, São Paulo não é o primeiro, né? Porque durante a ditadura o meu nome não podia aparecer. Então eu fiz vários filmes com Jean-Baptiste de Andrade, que é A Paluceia Fantástica, que talvez não seja um filme muito bom. Um outro filme que é Esperança Eterna, que é um filme de que eu gostei na época e de que eu tenho uma boa memória. Revi o filme uma vez, enfim, já há alguns anos, né, e voltei a gostar. E um terceiro filme, que é A Veracruz, que é um projeto de história do cinema paulista, né? E esse projeto foi interrompido devido a pressões ditatoriais, né? Eu tive que abandonar a sala de montagem, o Batista tinha que entregar esse filme, então a toque de caixa se finalizou o filme. Mas é um filme de montagem, adoro montagem, absolutamente adoro montagem. Eu tenho uma certa, acho, facilidade, né? É que eu aproveito muito as minhas experiências, eu aprendo muito, né? Então, embora eu tenha montado assim um único longa-metragem, montado mesmo, ficando assim na frente da moviola, manipulando o celuloide, o Gamal, aprendi muito com o Gamal, né? Uma das coisas que eu aprendi, por exemplo, ele tinha um longo plano da Joana Fon, e plano médio em que ele pegava a Joana de perfil, né? E o momento em que se filmava assim, planos de longa duração, né? E a Joana fica assim de perfil e num determinado momento, conforme a marcação do Batista, ela vira o rosto em direção a câmera, não no eixo da câmera, mas em direção à câmera, né?
Quando eu inseri esse plano no momento da narrativa que ele tinha sido previsto, né, pelo roteiro, pelo Batista, a Joana funcionava muito bem enquanto ela estava de perfil. Mas quando ela virava o rosto, o olhar era terrível. Né? Olha só, olha, eu vou cortar isso, eu vou deixar uma margem, não é, para o Glauco fazer o corte final, mas esse olhar eu vou tirar, não tem como. Não é? Acontece que mais adiante, numa situação que não tinha sido, não me lembro exatamente qual, prevista pelo roteiro, só olha, Batista, se tivéssemos um plano da Joana aqui nesse momento, e aí peguei essa segunda parte do plano e funcionou maravilhosamente. O olhar dela, que numa determinada situação era insustentável, né? No outro, porque talvez não tivesse a virada da cabeça, etc. Então, só esse plano aprendi muitíssimo com isso e toda essa experiência. Né? Uma parte, a parte inicial do Paulo Liceia Fantástico, eu montei sozinho, né? Porque eu não conseguia que o montador, que o montador de publicidade montasse, aí nós expulsamos o montador e aí comecei a trabalhar com o Batista na montagem, mas também não deu certo. Aí eu disse para o Batista, saia daqui, eu vou montar, e se você não gostar, etc., depois a gente faz. Mas vamos fazer exatamente o que eu quero propor, não é? Mas foi só os minutos iniciais, não é? De forma que quando eu chego ao São Paulo, eu já tenho uma certa trajetória de filme de montagem, o que eu gosto muito é isso, acho que nunca vou dirigir um filme com atores. Não tenho a menor interesse, não tenho paciência no set, a não ser que eu esteja como ator, aí eu tenho uma paciência infinita. Mas eu pessoalmente não. Então, esse tipo de filme assim, com atores, eu trabalho ou como roteirista ou como ator, mas como diretor nunca vou trabalhar, né? Fiz o São Paulo, depois fiz Sobre anos 60, filmei algumas coisas, algumas obras que não encontramos na filmografia, nos arquivos, mas, digamos, eu filmei o que 5% das imagens, todo o resto é uma composição. E atualmente estou fazendo enfim, estou um pouco parado por motivos circunstanciais, não é? Com Carlos Adriano, um filme também de montagem, sobre cujo tema é personagens de costas. Né? Então, já fiz a pesquisa. Eu trabalho também com Pedro Marques, que está, digamos, me auxiliando do ponto de vista técnico, ele que está formatando as imagens e tudo isso. Mas paramos um pouco por motivos assim, de trabalho das várias pessoas envolvidas. E eu gosto muito da montagem do Carlos Adriano, né? Do Remanescências, gosto muito mesmo. Então, acho que pode ser uma colaboração interessante. Que está parado, não por motivos circunstanciais, que daqui a um tempo vamos retomar isso. Ótimo. Que é, digamos, um dos trabalhos aí mais influentes. E é, você geralmente é lembrado, né, pela comunidade cinematográfica, primeiramente como crítico. Mas isso vai mudar, eu vou ser lembrado como ator. Vai mudar com o tempo, é. Então, vamos lá. Quando você começa a escrever, foi a convite do... Foi pro suplemento, o primeiro veículo foi o Suplemento Literário do Estado de São Paulo. Sim, não. Eu escrevi um artigo numa revista do Pasteur, se não me engano, e que eu acho é um texto sobre o Circo de Pequim.
Uma das coisas que fazíamos, assim que meus pais faziam, era nos levar, a mim e a meu irmão, nesses grandes espetáculos, que teatro. Aí eu vi o Circo de Pequim, eu acho que eu escrevi um texto sobre o Circo de Pequim, antes. Né? Uhum. No mais, sim, comecei direto no suplemento literário, né? A partir do momento em que o Paulo Emílio teve que fazer uma viagem longa, então ele deixou um grupo de pessoas para cuidar da coluna, que é o Rudal, o Gustavo Dal, uhum, e o Fernando Ziplinski, uhum, acho que nos quatro. E fui lá. Depois, quando o Paulo voltou, ele retomou a coluna, mas ele achou legal que eu colaborasse também, então. O Décio de Almeida Prado também achou legal, então a coluna era assim, quiser a coluna do Paulo, mas ela era dividida, não é? Uhum. E nessa época você já tinha, digamos, quando você começa a escrever, influências teóricas ou de outros críticos? Você tinha algum repertório que te estimulava e que você se relacionava? Crítico ou teórico, enfim. Bom, lia-se as revistas francesas, obviamente o Cahiers du Cinéma, o que se lia, não é? No Dom Vital. Uhum. Teóricos. Bom, uma coisa que eu sempre, a partir do momento em que, enfim, comecei a trabalhar a pensar, digamos, no Dom Vital, né? Eu sempre tentei não interpor nada entre o filme e eu. O que, evidentemente, muito ingênuo isto, né? Eu tenho ainda esse problema. Ontem à noite eu estava escrevendo um pouco sobre isto, a respeito do jogo de cena, a coisa que Naif vai publicar um livro sobre o Coutinho. É um pouco ingênuo, tá entendendo? Mas eu acho que abordar o filme, não é, como uma pesada metodologia, né, é distanciar o filme de si, é, de certa forma, como se fosse formatá-lo para ele dizer o que você quer que ele diga, não é? De forma que eu não... Eu li histórias do cinema. Uhum. Um livro que eu li mais de uma... Bom, eu li também vários... Porque naquela época, anos 50, é uma época do grande desenvolvimento do cineclube, não só no Brasil, mas no mundo. Isto porque tem o renascimento depois da guerra, né? E também por causa de uma encíclica papal, cujo nome eu esqueci, mas que incentivava a formação de cineclubes, basicamente pelos jesuítas. Então você tem uma série de padres aqui que aparece, com o padre Lopes, aquele padre de Belo Horizonte, esqueci o nome, mas que escreveu vários livros, inclusive um livro sobre linguagem, não é? Então eu li muitas coisas que vinham dessa, não é? E o livro que eu li, que certamente mais me marcou, é um livro do Marcel Martin, chamado Linguagem Cinematográfica. Não sei se... Você conhece esse livro? Conheço. Ah, eu achava que estava totalmente esquecido, né? Isso eu li várias vezes. O primeiro livro que eu li de cinema, na adolescência ainda. Ah, é? E depois, inclusive, eu fui... A primeira vez que eu fui a Paris, eu fui procurar o Martin. Uhum. Bom, o que há nessa escolha aí, quer dizer, Martin não é um grande teórico, longe disto, não é?
Mas o que me seduzia era a concretude do texto, quer dizer, da apresentação com que ele falava da linguagem cinematográfica, você entende? Quer dizer, a linguagem cinematográfica, pelo menos aquela daquele momento, aparecia concretamente, quer dizer, tem corte sim, tem plano sim, tem câmera, tem espaço off, tem som, entende? E essa materialidade que até hoje me fascina, de forma que o livro, você fazendo essa pergunta, o livro que me vem imediatamente à mente é este, né? Eu li certamente muitas outras coisas, com certeza, né? Eu li o Bela Balázs, eu li, agora não vou lembrar quem, mas eu li muita coisa sobre o expressionismo, li sobre o experimentalismo dos anos 20, li Eisenstein, enfim, uma série de coisas. Mas Eisenstein eu gostava muito, né? Mas se você me perguntar qual é o livro marcante, decisivo, eu te diria esse livro, que eu sei que não é um grande livro, né? E essa materialidade, ela me perseguiu durante muito tempo e até hoje. Quando o Brasil em Tempo de Cinema foi publicado, uma das pessoas que não se deu por satisfeita fui eu. Por quê? Me apareceu que se ao invés de falar de filmes, eu falasse de romance, muita coisa não precisaria ser alterada. Uhum. E que, portanto, me escapava alguma coisa absolutamente essencial. Uhum. Então, no final, tem um capítulo de Arremedo, se não me engano, que se chama Formas, uhum, alguma coisa assim. Né? E a partir daí, que eu achei que eu tinha que aprofundar essa questão e me aproximar mais da linguagem, etc. Bom, isto já foi o AI-5, um momento muito complicado, né? E eu tinha lido um livro do Christian Metz. Aí, como eu tinha que achar trabalho, né? Porque eu não podia receber a dia do Estado, né? Bom, eu fui propor para o Jacob Ginzburg a tradução desse livro, que era, digamos, o primeiro livro de semiologia cinematográfica publicado na França. O Jacob se interessou, achou interessante tudo isso, entrei em contato com o Metz. Aí eu comecei a traduzir e mantive uma correspondência com o Metz a respeito, enfim, de também dos conceitos, como poderia traduzir isso em português, ou determinadas ideias, né? E a correspondência foi muito, muito boa, né? A relação epistolar foi ótima. Só que, no decorrer da tradução, e diferentemente da primeira leitura, que tinha sido certamente precipitada, eu comecei a não gostar dessa história, não gostar de semiologia. Né? Aí eu fui falar com o Jacob, eu disse, olha, é o seguinte, não é? Eu gostaria, quer dizer, eu vou acabar a tradução, sem dúvida, não, eu vou fazer, né? Mas eu gostaria de escrever um prefácio, né? Mostrando o quanto eu acho essa teoria limitada. Eu já como, você está completamente louco, né? Isso não se faz, né? Aí eu escrevi para o Metz, né? Eu disse, olha, essa não é a minha, né? Então, há uma série de restrições que o pessoal quer fazer, o editor não quer um prefácio. O Metz me disse, então, faça um postfácio. Aí eu fui apresentar ao Jacob a carta do Metz e disse, olha, você não quer prefácio, ele está de acordo. Agora, postfácio, ele aceita um postfácio crítico. Então, o Jacob me disse, tudo bem, você vai fazer o postfácio, mas você faz um postfácio moderado. Né? Bom, aí o que aconteceu? Fiz
No livro do Metz, tinha um capítulo que era, digamos, uma como que aplicação do método, que é um filme francês, Adieu Philippine. E aí, Adieu Philippine, se não me engano, tinha sido projetado uma vez no Rio, em versão original, quer dizer, nunca... Mas que não era possível publicar esse capítulo, um filme que absolutamente não tinha nenhuma referência, nenhum sentido no Brasil. E eu pediria para ele aplicar o método num outro filme, né? Que poderia ser um filme clássico, né? do Orson Welles, ou sei lá o quê, né? Ou então um filme mais conhecido da Nouvelle Vague. Né? E o mestre me disse que absolutamente isso não era possível, que ele já tinha ultrapassado esse livro, que ele não queria mais saber, né? E que eu fizesse isto. Né? Aí eu disse, ah, se eu fizer, vou fazer sobre o filme brasileiro, que você não conhece, não tem problema. E aí eu fiz, então, o São Paulo, a descrição do São Paulo, conforme o método. Né? E o Metz aceitou o texto, achou o texto extremamente coerente. Aí aconteceu uma forma de trabalho entre o Metz e eu, que depois desenvolveríamos. Né? Trabalhar com o Metz era ótimo. Né? Que foi o seguinte, Metz trabalha muito sobre a coerência interna do texto, né? Muito mais do que sobre a relação do texto com um objeto externo. Né? De forma que ele não viu o São Paulo, nem se interessou pela questão, né? Mas o que ele trabalhou comigo foi a coerência dos conceitos, a adequação aos sintagmas, enfim, tudo isso, não é? Foi a primeira vez que eu trabalhei numa moviola, foi a moviola do Farkas, quer dizer, a primeira vez que eu trabalhei numa moviola para analisar filme, né? E aí o Metz aceitou o texto, achou ótimo, foi publicado, deu tudo certo, mas o que eu percebi é que eu não sabia mais sobre o São Paulo S.A. do que antes de fazer essa análise. Quer dizer, o fato de, para mim, saber que ele tinha 23 sintagmas assim e 11 de outra forma não me acrescentava nada, não é? E que eu percebi que a semiologia não se interessava pelas obras. Né? E aí me distanciei totalmente da semiologia. Quando eu fui propor um trabalho para o Metz, por volta de 80, mais ou menos ainda, a primeira coisa que eu disse para ele, olha, eu gostaria muito de trabalhar com você, mas eu não quero fazer a semiologia. E ele me disse, não, a semiologia está totalmente ultrapassada, agora estou fazendo psicanálise. Né? Isso enquanto na ECA a semiologia ainda era assim, a última palavra do modernismo. Né? Bom, e aí começamos a trabalhar no cineasta as imagens do povo. Né? E aí, numa forma de trabalho que já tinha sido testada com o São Paulo Sociedade Anônima, ou seja, o Metz não viu nenhum dos filmes, mas trabalhou sobre a coerência interna do texto. E esse trabalho é um trabalho bastante exigente, e às vezes ele me vinha com perguntas ou recusas, não é? E às vezes eu me dizia, mas como ele pode escrever isso se ele não viu o filme? Né? Ou seja, ele absorvia muito. Né? E depois esse filme aí foi... apresentei isso como um diploma da escola, uhum. E foi avaliado pelo Pierre Sorlin, e pelo Gérard Genette, eu fui considerado por eles como um excelente analista. Então, ser considerado pelo Gérard Genette como um excelente analista, isso foi ótimo. E se o Tempo de Cinema é um livro importante que você, muitas vezes, ao voltar a ele, falar dele,
ao voltar a falar dele, você é muito crítico. Aliás, você é o melhor crítico de você mesmo, porque, inclusive, trajetória crítica, você, a cada etapa, você faz uma crítica, às vezes arrasadora, sobre seus próprios né? E eu queria que você falasse um pouco do Brasil em tempo de cinema, porque me parece que ali naquele momento é o primeiro estudo mais, digamos, sistemático sobre aquele cinema brasileiro que estava acontecendo, né? Até então, os trabalhos tinham um esforço historiográfico, né, mais anterior, e o seu vai ali no olho do furacão. E o Glauber, a revisão. E o Glauber, não, tem o Glauber. Né? Você e o Glauber assim, buscam mapear um pouco esse momento e se relacionar muito frontalmente com aquilo que estava acontecendo. Eu queria que você falasse um pouco disso, porque, apesar de, às vezes, você ser muito crítico ao método sociológico, eu acho que ele ali foi de grande valia. Totalmente, isso, totalmente. Digamos, uma das fraquezas do filme, né? do livro. Então, o que acontece com esse livro, por um lado, é a ida a Brasília, né? E a Lucila e eu fomos como instrutores, que é o nome que eles usavam para aquela época. O instrutor é aquele que apoia ou o professor nas suas aulas, ou o professor dá aulas magistrais e os assistentes desdobram essas aulas, né? Bom, com o Paulo Emílio não funcionava assim, mas oficialmente era assim. E esses instrutores, numa universidade muito nova, né, tinham obrigatoriamente que fazer a pós-graduação, né? Só que a universidade não oferecia cursos de pós-graduação, porque a universidade, quando eu cheguei lá, tinha 2 anos, 3 anos, né? Então, eram trabalhos escritos. Aí, resolvi fazer uma dissertação, uma tese, né? Para atender a essa... Eu fiz vários trabalhos sobre literatura francesa também, né? Para fazer essa pós-graduação sem cursos, né? Bom, isso por um lado. Por outro lado, desde... a partir do momento que eu entro na Cinemateca, não sei exatamente quando foi isso, mas enfim, 59, 60, por aí, não é? O nosso envolvimento do Paulo, do Rudá, do Capovilla, do Gustavo, eu, né, com o cinema que vinha se fazendo, né, é total, não é? Fizemos em 61, se não me engano, né, uma apresentação de curtas-metragens na Bienal. Seja, uma atitude militante mesmo, conquistamos, o Rudá e o Paulo conseguiram que a Bienal aceitasse esse projeto. O Estado de São Paulo aceitou uma página inteira com o programa, enfim, pequenas ementas sobre os filmes, eu fiz essa página. Então é uma coisa muito vital. Está entendendo? Muito vital, não é? Por outro lado, eu passei por uma experiência que eu vou te dizer muito rapidamente, porque eu já falei 50 vezes sobre isso, né? Que é o seguinte, que o primeiro artigo, que tem muita repercussão, meu, eu sobre a doce vida do Fellini, né? E aí aparece uma coisa que para mim é óbvia, não é? Que o Fellini nunca leria esse texto, né, que no fundo uma das coisas que mais me importaria é que justamente ele lesse o texto. Né. Aí eu me dei conta que a crítica que eu me interessava era uma crítica atuante, né, e que fosse também atuante junto à área de criação, né, direção, produção. Né. E que se eu continuasse a escrever sobre a doce vida, isso não ocorreria, não é? E eu não queria ser um cara que pode escrever textos ótimos sobre Antonioni, sobre Bergman, etc., não é? Mas eu não queria fazer isso, não é? E que então eu tinha que trabalhar na área da produção do cinema brasileiro, não é? Quer dizer, isso foi quando
com o sucesso do mas foi um sucesso assim, espantoso, fui convidado para fazer conferência sobre o método crítico, que eu não tinha a menor ideia de que método crítico era este, não é? Mas depois me apareceu claramente que eu não queria isto, que não era isto, não é? Então, todos esses fatores, já em Brasília, e também em Brasília, a própria universidade, nós tínhamos todos nós, não é, realmente a convicção de que estamos construindo na universidade uma universidade nova, uma coisa que no Brasil era novo, com um corpo discente novo que vinha de várias partes do Brasil, que misturava classes sociais, entende? Então, isso também fez parte, você entende? Você trabalhar sobre o atual, de estar construindo sobre aquilo mesmo que você está vivendo, não é? Outro dia me disseram o seguinte, que o Paulo Emílio escreveu muito pouco sobre o Cinema Novo, né? E que ele me tinha deixado a tarefa, sim, de escrever eu sobre o Cinema Novo. Não é? Mas isso nasceu na cabeça de alguém, mas não é verdade. Eu resolvi fazer isto, claro, conversando com o Paulo, não é? Mas não, nem houve assim, a apresentação de tema, você aceita ou não aceita, não é como atualmente se faria com os orientadores, não é? E então havia conversa, sim, não é? Mas realmente isso foi uma decisão totalmente minha. O que ocorreu também é que um livro muito baseado em memórias, totalmente baseado em memórias, porque não existia VHS, não existia CDs, ver os filmes. Então eu trabalhava com notas que eu tinha, memórias, né? E notas que eu tinha tomado vendo, enfim, os diversos filmes, Vidas Secas, cadernos que eu tinha, não é? E posteriormente essa metodologia de memória foi abandonada em função do aparecimento de pequenos equipamentos que podem se tornar equipamentos domésticos ou acessíveis. De qualquer forma, o trabalho de memória é um trabalho extremamente interessante, não é? Assim, posso citar outro texto que me marcou muito na, digamos, texto de formação, não é? Que é o Praxis do Cinema, do Noah Bursch, principalmente o ensaio sobre o espaço off, que eu tenho a obsessão pelo espaço off. E temos a morfologia do espaço off apresentada pelo Noah Bursch, também uma coisa que me marcou muito. Mas nesse texto, ele descreve uma cena, ou um plano, né? De um filme de Bresson, né? A partir do qual ele dá uma descrição morfológica e a partir disso ele analisa o espaço off trabalhado pelo Bresson, tanto com o ator entrando e saindo de quadro, quanto o som, etc. Não é? E essa análise é belíssima. Só que depois de ter escrito o texto, ele percebeu que a análise, a descrição era totalmente falsa, que aquilo que ele descreveu não existe no filme. Né? Então, em nota, ele faz uma segunda descrição, aí revendo o filme, tendo revisto o filme recentemente, né? Porém, ele mantém a descrição original no texto teórico. Né? Isso me fez refletir muito sobre o fato de que a memória é também muito produtiva, né? E que o que o Bursch colocava não era um lapso, entende? Que ele tinha esquecido, era diferente, entende? Uhum. Mas isso correspondia realmente a uma produção teórica
do Bush, né? E que a correção não era mais possível, não havia a verdade naquele momento, era a verdade do texto dele, a verdade do pensamento dele, daquela morfologia que ele está construindo, né? E não mais uma fidelidade a uma verdade factual, né? Embora tenha partido dessa verdade factual. E isso leva a uma outra questão, é que eu acho que a teoria é uma criação, né? E não uma decorrência das obras, né? De forma que você pode até ter grandes teóricos, eu acho que o Metz, por exemplo, a simbologia eu não gosto muito, mas o significante é interessante, muito, né? E ele nunca foi um grande crítico, o Metz. Então, eu acredito muito na teoria. O Bazin, que talvez seja um equilíbrio mais interessante entre um crítico que realmente é crítico, né? E que a partir do que ele vê, formula propostas teóricas, né? Como o plano-sequência, a profundidade de campo, coisas assim. Bom. Então, desde o início, me parece que quando você, enfim, desde o início da sua relação crítica com o cinema brasileiro, uma coisa me veio à mente, aí eu queria que você falasse um pouco isso para ver se é só uma impressão minha, né, ou se realmente é algo real. Você, como estrangeiro, você me falou aqui que você vivia numa comunidade, numa colônia, não se sentia muito bem. Você acha que a sua relação com o cinema brasileiro foi uma maneira também de você ter uma relação mais estreita, de adentrar mesmo ao Brasil, as questões? Sim. Quer dizer, não, isso eu não tenho a menor dúvida, não é? Ou quando eu entro no Dom Vital, eu tinha visto isso, o Dom Vital, eu tinha um amigo brasileiro, eu já trabalhava na livraria naquele momento, né? Eu disse, olha, que interessante, que curioso, o que é isso? Um dia a gente poderia ir, e finalmente um dia fomos lá. Aí eu vi que as pessoas conversavam sobre filme, então eu voltei, a semana seguinte eu voltei aí sozinho, né? Até que apareceu um filme em cartaz, que é um filme do René Clément, que é o Gervais. E aí a turma do Dom Vital me diz, ah, tem aí um filme francês, né, baseado num romance francês, por que você não faz isso, etc. Aí eu fiz, e gostavam muito da porque a mecânica lá era o seguinte, tinha um, digamos assim, o debatedor que falava durante uns 15, 20 minutos, meia hora, sobre o filme, apresentando, enfim, uma proposta de discussão, uma proposta de interpretação do filme, etc. Não é? Só depois que se abria para uma discussão, mas toda vez havia um tempo longo de exposição de uma dos membros do clube. E aí gostaram, depois me convidaram para participar da diretoria, então foi realmente, né, um movimento de integração. Né? Simultaneamente a isso, embora não lembre exatamente as datas, né, ocorre o seguinte, que eu não sou bom de exame, não consigo fechar o secundário, sou recusado em filosofia duas vezes seguidas, então abandono esse curso, que evidentemente me impedia de entrar na universidade, porque até hoje, aliás, eu estou com um secundário inconcluso. E aí eu faço uma outra coisa, né? Como eu estava trabalhando na livraria e também na editora, né? Eu fui no SENAC fazer um curso de artes gráficas. Né? Eu fiquei um ano lá, fiz duas vezes seis meses. Né? E digamos que a entrada no Brasil, pelo menos, digamos, se faz por duas portas. Uma das portas é o SENAC e a outra é o Dom Vital, porque no SENAC, evidentemente, os rapazes não eram cultos, vinham do Nordeste, estavam tentando assim, encontrar uma,
uma profissão, adquirir um saber, não é? Uma aprendizagem, não é? É uma população discente, totalmente fora do que eu tinha conhecido até então, não é? Por outro lado, um professor que evidentemente pertencia a uma outra esfera social do que os alunos, o que provocou choques, porque eu entendia muito bem o que ele queria e ele me entendia muito bem, e os outros alunos não entendiam realmente o que estava acontecendo, na questão de desenho mesmo, né? E então foram essas as entradas. Né? Certo. Eu respondi a tua pergunta ou não? Sim. Ah, sim. Jean-Claude, você já disse, né, que o radicalismo, mesmo que arbitrário, dos integrantes do cinema novo, serviu para que as ideias cinematográficas evoluíssem. Porém, qual desses radicalismos você acha que viraram tabus no cinema brasileiro, que viraram problemas, né, que já não nos servem, né? O que você acha disso? Você acha que tem alguma coisa ainda que foi criada naquele momento que ainda é um problema para a gente não conseguiu resolver, um tabu que a gente não conseguiu superar? Não, qual é o tabu? É o seguinte, o radicalismo dos integrantes do cinema novo, você já disse que mesmo que arbitrário, serviu para que as ideias cinematográficas evoluíssem. E eu não me lembro de ter dito isso. Mas... no livro Trajetória Crítica, você cita isso textualmente. E você acha, né, que esses radicalismos deles criaram alguns tabus que nós ainda não conseguimos superar? Não sei quanto aos tabus, mas eu acho que sim, tem alguma coisa que não se conseguiu superar, não é? Que não é o tabu, mas sim. É o totem. Totem. Houve... No CCBB houve, numa época, assim, num momento, uma retrospectiva do Bressan, uma coisa assim, não é? E numa das noites eu estava na mesa, né? Provavelmente para... Sim, para falar de dos filmes, não é? E havia várias pessoas na mesa, falamos sobre o Bressan e o filme, sei lá o quê, não é? Depois se abriu o debate. Então algumas pessoas começaram a falar e de repente tem uma moça que gritou, ela estava quase no fundo da sala, e que gritou: eu não aguento mais. Mas um grito assim quase histérico. E aí eu parei, interrompi os trabalhos, a única coisa que aconteceu aqui hoje é o que falou essa moça. Isso significava o quê? Que ela não aguentava mais o quê? Ela falou assim, que esse peso nos ombros, não é? É que uma certa fetichização dos anos 60, anos 70, como sendo o grande momento de criação, né? E qualquer coisa que se faça comparado a isso é nulo. E qualquer referência... qualquer coisa que se faça tem que ter como referência alguma coisa daquele período. E isso virou uma forma de opressão. Não é? O Pedro Jorge, com quem atualmente estou trabalhando, fez um filme que é A Vermelha Luz do Bandido. E antes de fazer esse filme, ele fez entrevistas com várias pessoas, inclusive comigo, né? Aí a entrevista foi sobre isso, quer dizer, não fetichizem os ganzela, entende? Porque isso é uma forma de opressão, vocês estão se oprimindo. Sim. Com isto. Achei que o Pedro Jorge tinha uma relação bastante fetichista com os ganzela, mas depois eu acho o filme muito bom, depois mudou muito o trabalho dele, da cabeça dele, a relação com os ganzela, tudo isso mudou muito, não é?
Essa época é difícil, porque tudo isso foi vivido de uma forma muito, com algumas pessoas, entre as quais eu, né, de uma forma muito intensa, né? Foram vivências muito intensas. Mas eu acho que elas precisam ser destronadas. Não é? Então, não é que se vai perder ou desvalorizar o que foi feito, está entendendo? Mas não colocar isso como o único momento, a única criação possível. Num texto recente, por ocasião do lançamento de O Som ao Redor, um jornal, que é a Folha, ou que é o Estado de São Paulo, né, num comentário, uma crítica, uma análise do Som ao Redor, se referiu a Glauber. Uhum. Né? Não sei se era, não me lembro exatamente se era a herança de Glauber, uhum, ou sei lá o quê. O próprio Jabor se referiu ao cinema novo para falar do Som ao Redor. É. Pois é, aí eu falei com... isso eu não li. Eu falei com uma pessoa, perguntei para ela, você viu alguma coisa do Glauber no Som ao Redor? Ele, não. Não tem, não é? Então, por que que isso está acontecendo? Porque essas instâncias são instâncias de legitimação. Uhum. Entende? Então, a maneira de valorizar o Som ao Redor é dizer que ele é descendente, ou que ele retoma, ou sei lá o quê, não é? Mas isso é uma forma de opressão. Sim. Eu acho O Som ao Redor um filme interessantíssimo e tem a ver com Gilberto Freire muito mais do que com Glauber. Sim, não é? Sim, é verdade. E me parece que a visão dessa intimidação, né, que essa geração tem com relação ao cinema novo, me parece que nos últimos 10 anos está se diluindo. Se aproximou mais, por exemplo, do cinema marginal, durante um período. Ah, sim, sim, né? Sim. Parece que o cinema marginal foi uma espécie de antídoto a determinada visão, isso, num certo imaginário, de uma certa visão cristalizada do Brasil que o cinema novo representou, e o cinema marginal representava, era uma outra coisa. E aí todo mundo vai se aproximar mais do cinema marginal, né? E tem uma coisa curiosa que eu queria te perguntar. Vocês... Quase, aos gritos, com a ameaça de renúncia do presidente, que era Walter da Silveira, conseguimos que os Gazela vencesse. Eu não me lembro se eu escrevi sobre, mas enfim, houve a conta do Bressane, eu escrevi O Jovem Promissor, são 5 textos publicados onde, não sei exatamente onde. No jornal, não é? Mas você concorda que o legado crítico do cinema marginal, de maneira geral, ele é bem menor do que do cinema novo? Você não acha que se debruçou muito mais sobre o cinema novo? Se as pessoas se debruçaram muito mais sobre o cinema novo, é possível isto. Porque a minha impressão, Jean-Claude, é que... com relação ao cinema marginal, sempre se teve menos ferramentas críticas para se lidar com aquilo. Porque cinema novo, você pode puxar uma série de coisas. Agora, cinema marginal, você não tem povo. Sabe? Você não tem uma série de coisas que o cinema novo ali pulsava e você poderia administrar. Cinema marginal, o que que a gente faz com isso? Você pega um filme porque ele recusa os modelos. Sim. Você vai escrever um livro sobre cinema marginal? Não. Não, mas assim, é uma coisa que sempre me intrigou muito, assim, porque
Porque ao se tratar, ao se falar de cinema brasileiro... Não, atualmente, o Pestanes Ganzella já deve ter uma boa bibliografia sobre eles. Né? E Candeias está começando também. Sim, está começando, mas você tem outros... Porque assim, o cinema imaginário ele teve uma... teve gente que só fez um filme, né? É uma configuração diferente, uma figuração histórica diferente do cinema novo, né? Uhum. Então, me parece que o mito do cinema marginal, ele sempre teve muito em cima dos Ganzella e do Bressane, da Belair, né? Sim. E menos sobre os outros, que eram considerados próximos, que eram, né? Mas você, assim, pensando nisso... Isso você tem que ver também, talvez, a Belair, que talvez a Bressane Ganzella, uhum. E o Candeias, porque os outros... não tiveram, a maioria dos outros, uma real continuidade, uhum, de carreira, sim, não é? Ou foram fazer outras coisas, né? O Neville, o mesmo Canal. O Visconti, o... André Luiz. André Luiz, não é? Que já tem uma... São trabalhos um pouco esporádicos e talvez... Mas é... Agora... Também tem essa coisa, hoje, faz tempo que eu não estou na universidade, mas a impressão que eu tenho, né, é que o que pega o estudante hoje é o cinema marginal. Uhum. Estava falando com um professor outro dia, não me lembro quem, da USP, sim, uhum, da USP. O Bandido da Luz Vermelha, isso assim é um hit inevitável, você entende? Todo mundo adora, todo mundo se interessa, poder trabalhar à vontade, uhum, não é? Já com Glauber não acontece isso mais com tanta facilidade. Agora, todos os jovens estudantes adoram o Bandido, não é? E eu acho que o Bandido tem uma força ainda hoje absolutamente extraordinária, sim, né? Sim. Filme de uma total atualidade. E você, pensando nos textos que já escreveu, você sente falta de ter escrito sobre algum cineasta, alguma obra que você não escreveu? Porque acho que eu lembro de ter lido que, ou ouvido, acho que foi ouvido, você dizer que, Tony Campos, que você... ou não escreveu, ou se pergunta por que não escreveu. Ah, eu escrevi, sim. Sim, de fato, é sobre o Viagem ao Fim do Mundo. Sim. Quando o filho dele e a Patrícia começaram a reapresentar a obra, etc., e que esse filme eu tinha visto na época, então eu escrevi, sim. Mas eu não tenho como... Não sei quais são as tuas bases, não é? Não acho que é dever do crítico de escrever sobre tudo, mesmo o que seja importante no momento, não é? Eu sei que tem alguém fazendo comparações do tipo o que o Bazin escreveu sobre a Nouvelle Vague, o que o Paulo Emílio, sim, escreveu sobre o cinema novo, não é? Bom, erguer o Bazin como a única possibilidade de crítica, quer dizer, eu não fui, não, talvez eu não tenha escrito sobre o Tony Campos, muitos anos depois eu percebi que era uma fala, mas talvez eu não tivesse condição. Mas, por outro lado, eu fui ator dele. Sim. Ele, em cinema. Sabe, quer dizer, a vivência ela é muito mais complexa do que uma bibliografia. Uhum. Certo, ótimo. E... Uma coisa que eu queria tratar, assim, é, inclusive, o legado. O modo como você entende, por exemplo, o legado do Paulo Emílio. Porque eu li um texto seu chamado Choveu na Caatinga. Faz tempo isso. Isso, é um texto antigo e que fala de um congresso de cinema que teve na PUC, que os estudantes estavam instrumentalizando o cinema, a trajetória do subdesenvolvimento.
E naquele momento, né, aquela já era uma preocupação sua. Justamente no momento em que aquilo é lançado, que todo mundo pega aquilo, né, como uma bandeira, tal, e não e era um discurso complexo que não estava sendo lido da maneira como se pedia, né? E é muito interessante porque Isso, o que texto? Choveu na Caatinga, que fala desse congresso na PUC, Cinema Brasileiro, Encontro do Cinema Brasileiro, em que se. Mas o que que é a preocupação minha? Eu lembro desse Você título. lembra? Você lembra? A preocupação era o seguinte, que ali estava se discutindo a trajetória do subdesenvolvimento, Paulo Emílio. Exatamente, Sim. sim, exato. E que daí eles estavam, os estudantes estavam instrumentalizando aquele discurso, como, por exemplo, identificar como ocupante os outros, não nós. Sim. Né? Então, uma série de questões complexas do Paulo Emílio, que eles estavam, a discussão num registro muito, muito simples, muito simplório. Né? E que daí você fez uma crítica a isso. Né? E que me parece que isso, em alguma medida, essa postura dos estudantes, permaneceu um pouco no cinema brasileiro. Ah, é Né? dizer, a vitimização, né? Essa maneira de instrumentalizar o Paulo Emílio, usá-lo, né? Tanto que aquele livro que a Rosário publicou ano passado, você pega uma série de depoimentos que simplesmente é uma coisa que vai e pegar o Paulo Emílio disse isso com uma verdade absoluta. E eu queria que você me falasse um pouco sobre isso, porque me parece que você sempre foi, desde o momento que aquele ensaio foi lançado, você sempre foi muito vigilante com relação à instrumentalização simplória, né, desses predicados aí do Paulo Emílio, né? Bom, não sei muito bem o que dizer, porque aí eu acho que é muito o trabalho dos outros sobre o que eventualmente eu tenha feito, não é? Por exemplo, você me dizer que eu sou muito vigilante, eu nunca tinha pensado nisto, hein? Agora, quanto à questão do outro e dos invasores, etc. Não lembro o que tem nesse texto, mas isto é um tema que eu discuti bastante com o Paulo Emílio, né, sobre a ambiguidade, da terminologia dele e o interesse que ele tinha em manter essa ambiguidade. Paulo se divertia muito com isso, não é? Que eu sou invadido ou sou. Quais são as palavras que ele usa, não é? Ocupante, Ocupantes, não é? Eu sou ocupante ou sou ocupado, não é? E ele via muito nessa dúvida ou no fato de nós sermos simultaneamente ocupados e ocupantes, não é? É uma possibilidade de discussão da temática, né, que era muito mais profícua do que um texto que fechasse as ideias, né. Isso, ele se divertia muito, o Paulo Emílio tinha uma gargalhada que, aliás, ficou célebre, não é? Eu me lembro que quando a gente falava de ocupados e ocupantes, geralmente ele começava com uma gargalhada, não é? Agora, o que choveu na Caatinga, se não me engano, é o nome que tinha esse evento na PUC. Sim, deve ser Acredito que seja isto. Estava, se não me engano, muito ligado a esse evento por duas pessoas de que eu me lembro, mas certamente havia outras, que é o Sérgio Santero, o Joaquim Pedro, e se a memória não falha, mas se ela falhar, num dia o Joaquim Pedro chegou com a revista Argumento, que acho que acabava de sair, e ele já tinha lido e o evento se interrompeu para que fosse feita
a leitura, acho que é ele mesmo, Joaquim, que leu para o público, não é? Eu acho que não estou muito... É a lembrança que eu tenho Sim. disto. E que é uma coisa... É isso também que eu discuti com aquele cara que compara Paulo Emílio ao Bazin. Uhum. É que esse discurso do Paulo Emílio, ele foi totalmente assimilado pelos cinemanovistas. Uhum. Quer dizer, quem deu voz... em termos, digamos, de história, de com uma certa conceituação, uhum. né? Em termos de subdesenvolvimento, né? Foi o Paulo Emílio. Uhum. Então, o fato de ele não ter tido, ou não ter escrito um artigo sobre Vidas Secas, um artigo sobre uhum. Baritos dos Santos, sei lá o quê, não é? Não quer dizer uma falta de participação. Porque se o Joaquim, caso o fato ao qual me refiro tenha existido, não é? Existe sempre esse problema, não é? Uhum. Se ele não tivesse sentido que esse texto do Paulo Emílio expressasse esse momento da cinematografia de que eles estavam participando, não teria lido, não é? Poderia ter dado uma referência, olha, na... texto muito interessante, etc. Mas não, ele leu, não é? Uhum. A íntegra do texto. Não é? Uhum. E certamente que o que mais marca, não é, digamos, a parte propriamente histórica, não é? Cujo final, inclusive, é um pouco discutível, não é? Mas é a conceituação da parte introdutória. Uhum. Certo. E você... É, que o Paulo Emílio, ainda assim, esses textos ainda nos servem, e se nos serve, nos serve em que sentido? Hoje em dia, tentar implicar isso hoje. A trajetória? Isso. Porque às vezes me parece que ele ainda é lido naquele registro no qual ele foi interpretado no seu momento de lançamento. Quando, na verdade, eu até creio que ele sirva. Eu não sei te dizer como, mas assim, eu acho que talvez ele ainda tenha alguns pontos luminosos que a gente tenha que voltar. Eu não sei exatamente quais, mas eu leio e eu ainda acho que aquilo ainda, em alguma medida, nos diz respeito. Mas eu não sei como, em que medida aquilo a gente pode trazer aquilo para hoje. É claro que a gente pode fazer analogias, assim, muito entre aquela época, que sempre vão ser muito simplórias, mas assim... É, eu acho que ele foi integrado, claro, na cultura de cinema brasileira. Uhum. Né? Talvez aí esteja o seu maior valor, sabe, sem precisar nomear. A gente integrou o Paulo Emílio, a gente não precisa ficar nomeando, né? Mas ele ainda tem aquela coisa de culto, né? Aquela imagem, tanto que o livro da Maria do Rosário Caetano, isso daí é um exemplo máximo, assim, né? Tem gente que escreve texto, okay. Só o livro da Maria do Rosário Caetano, sobre Paulo Emílio, não li, né? Tem gente que é uma coletânea com vários textos sobre Paulo Emílio, alguns textos são tão curtos e só reproduzem alguns clichês. Paulo Emílio disse isso, é o evangelho. O cinema brasileiro, o pior cinema brasileiro. Então, assim, alguns textos só são isso. Uhum. Ou uma outra pessoa coloca problemas novos. Kleber Eduardo coloca um problema novo, né? Tem alguns relatos interessantes, relatos mais memorialísticos e tal. Mas a maior parte, assim, reproduz um certo clichê sobre Paulo Emílio, uma certa imagem cristalizada no nosso imaginário, uma reverência pesada, e que eu acho que pode ser nociva, porque faz uma caricatura. Né? Certamente que, para mim, talvez seja difícil responder a tua tema, porque eu pertenço a essa época. Sim. Eu pertenço a essa época, quer dizer, fui em grande parte formado por essa época, participei, não é? Mas também com o esforço de me manter atualizado com a vivência atual. Uhum. Houve aqui, nesse prédio aqui do MIS, não sei exatamente quando, uma noite sobre cinema novo, que o cinema novo tinha feito 30, 40, 25 anos, não sei o quê, não é?
E estava lá o Paulo César. E a Sylvie Pierre tinha sido convidada. E talvez uma quarta pessoa, não lembro quem, na mesa. Não é? Agora, como que eu fui parar nessa mesa? Fui parar nessa mesa da forma seguinte. Eu fui convidado, se não me engano, pelo Caliu a participar dessa mesa e recusei. As pressões que pesaram sobre mim foram tantas, né, que isso então tá bom. Vou à mesa, mas eu não falarei. E aí, quando chegou a minha vez de falar, eu disse que eu não era um museu vivo e que eu não queria ser tomado como um museu vivo e que eu queria viver no presente. Bom, e só isto eu falei, pela minha lembrança. E depois, curiosamente, a Sylvie Pierre, mas depois, imediatamente depois, né, no jantar que seguiu isso, a Sylvie achou que isto é uma maneira eu de agredir o Saraceni. Né? E que ela me perguntou: você tem alguma coisa contra o Paulo? Eu disse: não. E de fato, você entende que eu não quero ser cristalizado. Não é? Então, realmente, isto de que você fala é um problema, só que eu não posso ter sobre esse problema a mesma perspectiva que você tem, Entendi. que pela sua idade, a sua formação, você não viveu diretamente o período, não é? Quer dizer, eu vivi isto e para mim continua sendo muito importante, fundamental, mas faço questão, você entende, de me inserir o mais que eu puder no, na atualidade, você entende? Atualmente, por exemplo, o que me interessa? Me interessa o Nordeste, os cineastas de Fortaleza, os cineastas de Pernambuco. Eu vou trabalhar, vou fazer um filme com o Tarciano e Valério, que vem da Paraíba. Uma outra coisa que eu quero te dizer também sobre esse livro do Paulo Emílio é que o que justifica a publicação desse livro é uma efeméride, né? Porque são os 100 anos de nascimento, são os não sei quantos anos da morte, enfim, uma coisa desse tipo. E realmente uma coisa que eu detesto é isto. Realmente eu detesto, eu não estou nesse livro. E eu acho que seria muito interessante escrever sobre o Paulo, sobre determinada obra do Paulo, seja o que fosse, se num processo cultural, né, de um grupo de pessoas, ou de uma única pessoa, etc., se levantasse uma questão, né, e que aí você dissesse: ah, mas a questão sem o Paulo não seria assim, você entende? Então você vai se indagar, não é, qual é a contribuição ou a colocação, você tem. Agora, efeméride é uma coisa abominável, não é? Só que efeméride dá dinheiro, porque você consegue uma bolsa para publicar o livro, não é? Então, não acho isso que seja uma atitude culturalmente séria. É totalmente diferente, por exemplo, da atitude da publicação do Cinema de Garagem. Entendi. Entende? Não sei se você conhece esse livro Sim, conheço, do Zerlani que de Queda. exatamente, quer dizer, que atende ao momento atual, que ele é muito parcial, não envolve todo mundo, etc., mas enfim, ele corresponde ao momento em que há um determinado dinamismo, em que obras estão aparecendo, essas obras têm as suas peculiaridades, esses cineastas têm os seus projetos. Entende? Agora, diante disto, a literatura de efemérides, se eu me desculpar, mas nem li esse livro, nem vou ler. Queria falar só um comentário sobre o Cineastas em Imagem do Povo, só para fechar um pouco essa questão das suas publicações. É um livro que foi muito importante, e é muito importante
no estudo do documentário brasileiro, tá? E hoje em dia, você, como que você vê essa relação do cineasta com a imagem de quem ele filma? Porque a ideia de povo, tal como você tratou ali, ela já não é mais uma questão, né, para os cineastas, né? Mas você acha que... Não é mais uma questão do cineasta. Assim, a questão de povo, essa questão um pouco mais abrangente, aquilo que você trabalhou no livro por meio de alguns filmes. Né? E você acredita que aquelas coisas que você apontou ali naquele livro, que você tratou, você acha que são coisas que elas tão bem resolvidas, ou você acha que ainda o cineasta ele tem uma relação bastante conflituosa... Não, certamente que eu acho que elas não estão bem resolvidas. Uhum. Se estivessem bem resolvidas, talvez o título do livro fosse outro, fosse Cineastas e o Povo. Uhum. Mas o simples fato desse título, uhum, significa que não é um cinema popular. Uhum. Não é? Algumas coisas você percebe ainda. Quer dizer, é difícil acompanhar, não é, tudo o que se faz, eu não tenho a menor condição. Não, mas, digamos, tem filmes do Mocarzel em que você sente essa preocupação. Porque são os filmes do início, não é? A margem, sim, da imagem, sim, os catadores, coisas desse tipo, não é? Esse documentário sobre o qual eu trabalhei, uhum, a partir de Aruanda, uhum, nem sei se Aruanda está no livro. Aruanda? É. Tá. Tá. Tá na Trajetória Crítica. Naquele momento, uma verdadeira criação. Uhum. Sabe? O que seria no documentário atual uma criação, não sei muito bem. Não. O que você me pergunta é se esse povo continua existindo? Se isso continua sendo uma questão para os cineastas. Os cineastas. Sim. Você falou do Mocarzel, eu achei uma boa lembrança, mas eu não consigo me lembrar muito de outros. Apesar de eu achar, Jean-Claude, que no discurso crítico, isso ainda existe em alguma medida. Talvez... com outro tipo de... com outra forma de discurso, mas eu acho que, às vezes, os estudiosos de documentário, acho que eles trocaram um pouco a questão do povo pela ética, né? Então, o cara vai assistir um filme e aí vai e fala, ó, está sendo ético, né? Então, isso e tem até um amigo que brinca que eles leram muito sobre o risco do real, né? Ficaram só com o real e esqueceram o risco. E eu acho que se mudou um pouco, mas ainda tem aquela questão. Estava lendo um artigo do César Guimarães. Ainda tem essa questão do artigo outro. De quem? César Guimarães. Ainda tem essa questão do outro, o modo como se relaciona com o outro. Que às vezes. Ele da cinética? Não, isso foi um artigo dele. É um artigo dele antigo que saiu publicado numa revista acadêmica. Não vou me lembrar o título agora. Mas em que ele trata dessa questão do outro, né? E do respeito ao outro, pelo que eu me lembro, ele dá uma assim, o cineasta deve fazer isso, deve colocar a câmera... Eu sei, e essa questão foi uma questão discutida por várias pessoas, e, inclusive eu me lembro ter discutido claramente isso com Marcelo Gomes, uhum, a partir do Lugar ao Sol, que foi justamente... recusado, enfim, barrado, por causa da falta de respeito ao outro. Né? Acho isto extremamente interessante, né? Porque esse filme é um filme de luta. Uhum.
Você conhece esse filme? Conheço. É um filme de luta, é um filme, sim, de enfrentamento de uma determinada classe social, uhum, que não aparece no cinema brasileiro. Não é? Podia ir mais longe do que isso, mas, em todo caso, esse filme é absolutamente excepcional. Isso, inclusive, considerando, tem... Enfim, uma parte do filme que eu acho mal montada, enfim, acho que tem o filme tem alguns problemas de montagem, não é? Mas como a primeira parte do filme, como atitude, é uma atitude de combate. Não é? Quando se diz, ou se tenta invalidar o filme por causa de uma ética do outro, é negar o combate desse cara. Quer dizer, essa ética do outro pode ser, e em geral, eu acho que ela é muito, uma ética extremamente conservadora. Não é? E eu então, a gente também, brincando com o Marcelo, ele devia ter até ido mais longe, ele precisa fazer um outro ainda mais, de maior provocação, não é? Não sei muito bem o que te dizer. Você acha que é o outro, ele não, a preocupação com o outro, ele não aparece muito, não é, no cinema brasileiro, ou, digamos, no documentário brasileiro atual, não é? A questão do outro no documentário musical, não é, que olha, sim. É o grande filão atual, não é? É interessante, mas isso está no discurso crítico, de alguns críticos. De alguns críticos, tá. É assim, tem um certo grupo... Que essa é uma grande preocupação. É interessante, porque parece que eles estão... Existe uma solicitação... Outro, se diz? Uma solicitação para que os cineastas prestem atenção nisso, porque, veja bem, aí entra a questão da polêmica do Jesus no Mundo Maravilha, né, que inclusive você escreveu um texto no blog, e que alguns outros críticos, César Miglorin, César Guimarães, né, escreveram textos assim... educados, mas demolidores, né? E, enfim, eu acho que existe ali, no discurso deles, um pouco uma preocupação com isso, que você questiona um pouco no seu texto, bastante, e que o Newton Canito também, né? É uma preocupação recorrente dele. Assim, né? E o Jesus no Mundo Maravilha, o que você acha que ele realmente estabelece outros parâmetros? Eu acho. Eu queria que você falasse um pouco sobre isso. Vamos ver o que eu já escrevi, está no DVD, está no... Está no DVD, né? Não, eu essa atitude, essa polêmica que houve em Brasília em torno do filme com a Escorel, com Ilana Feldman, eu faço isso de uma forma assim, com muita convicção. Eu pessoalmente acho que O Jesus é um bom filme, não é? Gosto desse filme. Mas me interessa também muito a atitude de combate. Claro. Não é? Eu participei desse filme, porque ele é um DocTV, esse filme, não é? A proposta original não é nada disto, né? A proposta original é entrevistar o policial que matou o filho do casal. Então houve um seminário sobre isto e o Newton passou por dois consultores, uma francesa e eu. E o projeto era um documentário, assim, de certa forma, muito mais convencional na sua linguagem e ficou impossibilitado, não é, pela própria polícia militar, porque você está sabendo essa história, não preciso contar, então... Não, a polícia militar, o cara estava preso, sim. E a polícia militar impediu qualquer filmagem, qualquer entrevista para cinema, jornais, etc. Né? De forma que o Newton estava com a produção, que é a produção do DocTV, e não podendo fazer o filme que tinha sido discutido no seminário. Né?
De forma que ele fez outra coisa. Eu me pergunto em que outro filme a polícia está tratada dessa forma. Bem? O Erasmo Dias. Então eu acho que tem uma atitude de luta, uma atitude de combate. E eu acredito que as pessoas que estão militando contra o filme se opõem a essa luta. Não se importam tanto com essa polícia militar. Né? E também o fato de ele ter colocado membros de uma comissão dos direitos humanos, coisas desse tipo, num parque de diversão, e ter tratado de uma forma altamente caricata essas pessoas. Quiser, eu acho que é uma forma militante de trabalhar. Então, quando eu entro num combate assim, eu entro porque realmente eu acredito nisto. E tem 4 ou 5 dias, você é o único. Quiser, mas, bom, eu vou continuar sendo o único, mas eu continuo achando isto. Uma coisa que me veio à mente aqui, eu até esqueci de perguntar, existem no cinema brasileiro coisas que sempre retornam e retornam às vezes a partir de outro tipo de valorização, caso o cinema da boca do lixo, o cinema de gênero brasileiro. Boca do Lixo e... O cinema de gênero brasileiro dessa época, né? Seja da Boca do Lixo, seja do Beco da Fome. E você, nos anos 70, escreveu sobre algumas... O Pornô Chanchadas, inclusive, acho que tem um... Agora me vem, não sei se é Romance de Empregada. Acho que deve ser Romance de Empregada. Elogiou o filme numa época em que tinha um fogo cruzado. As pessoas, muita gente da classe cinematográfica brasileira não queria saber desses filmes de sexo, achava o subproduto uma porcaria. Aí, mais recentemente, você escreveu sobre De Pernas para o Ar 2, você fez um comentário, né, em que também gerou, nas redes sociais eu acompanhei, gerou uma certa polêmica, né, dizendo, o Jean-Claude voltando à sociologia, não sei o que e tal. E aí, outros defendendo, enfim, né? Eu queria que você falasse um pouco dessa relação que você, como personalidade do cinema brasileiro, que sempre se relacionou com essas coisas, inclusive como crítico com relação a esses filmes, como que você vê isso, assim? Porque me parece ainda... O cinema popular ainda me parece um problema, porque você até diz, cuidado e não repita o mesmo erro que repetiram com as chanchadas. Ou talvez ou com as pornô chanchadas, né? Você não falou isso, mas eu acrescento agora. Eu queria que você falasse um pouco sobre isso, porque me parece que ainda... Uma questão que a mim me toca faz muito tempo, não é? É uma espécie de clivagem na cultura conforme a qual nós estaríamos detentores da única forma válida de cultura. Tem que dizer, eu acho assim, um pouco a postura do Kleber Mendonça na sua polêmica com a Globo. Isso eu não acho, não é? E acho que é necessário ficar muito atento para evitar considerar que a nossa cultura é a boa cultura. Né? E pensar que estamos vivendo numa sociedade complexa e num cinema indiscutivelmente complexo e que há inúmeras atitudes dentro dessa cinematografia, inclusive contraditórias essas atitudes, e que é normal que isso ocorra, né, no cinema complexo. Eu, por exemplo, escrevendo sobre essa nota, né, sobre o De Pernas para o Ar,
E trabalhando com Kiko, trabalhando com Cristiano Bourlin, eu, pessoalmente, não vejo nenhuma contradição. Uhum. Entende? Eu acho que são facetas múltiplas de um cinema complexo. Além do mais, há uma questão da tal indústria audiovisual. Entende? Quer dizer, se quiser, né, uma produção audiovisual que se sustente, que interesse um público amplo, uhum, né, realmente não é fazendo o que se move que você vai conseguir. Você tem, por mais que, aliás, eu acho esse O Que Se Move é um filme interessantíssimo. Né? Uhum. E por mais que eu considere também que esse filme, como outro, Supernada, enfim, filmes recentes, hoje, são lançados sem uma máquina para sustentá-lo, mesmo para os seus pequenos públicos, uhum, não é? Mas é quase inevitável. Além do mais, eu acho, aí eu tô também voltando à sociologia, que esses filmes dialogam com um amplo público, uhum, né? Que esse público se diverte, pelo menos esse público se divertiu, uhum, no dia em que eu fui numa sala cheia, não é, lotada. E eu estou trabalhando atualmente com Max Eluard. Uhum. Né? Uma das coisas que nós temos bastante clara é que não é bom, enfim, talvez mais, não é bom ser contra esse cinema. Uhum. Né? E por que não é bom ser contra esse cinema? Principalmente porque quando você é contra esse cinema no discurso crítico, ou quando você, enfim, monta uma produção, escreve, etc. Se você é contra, você acaba trabalhando na negatividade, entende? E você mantém esse cinema como a referência, só que em vez de ser a referência positiva, ele é a referência negativa. Mas quando você o mantém como referência negativa, você continua trabalhando no âmbito que ele gera. Então, isto é muito claro para nós que é absolutamente contraproducente que nós façamos isto, e contraproducente para nós. É nocivo. Né? E, por outro lado, esse cinema não impede que nós existamos. Né? Não tem nenhuma tentativa de destruição. Né? E, por outro lado, os ataques que possam ser feitos a esse cinema não vão destruí-lo também, não. Quer dizer, né? Então, tem umas coisas que eu gosto muito em Fortaleza, dos cineastas do Recife, é que isso nem é um problema. Uhum. Né? O Paulo Emílio, para voltar a esse senhor, né, tinha uma ideia, não sei se escrita em algum lugar, mas uma ideia que ele tinha, é porque ele defendia, uhum, uma indústria do cinema, não é? Na época não se usava audiovisual, mas ele defendia. Ele defendia também o seguinte, que uma indústria é necessariamente complexa e, na sua complexidade, ela abre brechas. Então, o trabalho na brecha existe, o trabalho intersticial existe. Né? E ele, não é que ele, que a indústria elimina. Entende? Agora, você tem que ter uma atitude meio de guerrilheiro, não é? E saber como você se pautar. Por outro lado, isso faz tempo, não é, que se fala sobre isso, que a indústria também ela precisa de renovação. Uma grande parte da renovação provém desses cinemas de menor audiência no mercado, mas que são mais experimentais, mais arriscados, mais ousados, né? Posteriormente absorvidos, digamos, procedimentos de linguagem, temas, etc., posteriormente absorvidos pela indústria, não é? Bom, o que mais eu ia dizer? Eu ia dizer outra coisa, mas agora eu esqueci. Você não quer relançar o tema?
Sobre, a gente estava falando sobre, você falou sobre De Pernas para o Ar 2, a necessidade dessa indústria que abre brechas. Tínhamos falado dessa relação com o cinema, com o cinema popular, que me pareceu um problema, ou seja, chanchada, porno chanchada, ou essa comédia atual, né, que geralmente tem opositores muito ferrenhos. O Newton Canito uma vez disse uma coisa que eu não me lembrava, mas depois o Eduardo Escorrer retomou isto. Parece que na opinião, uma vez eu escrevi o seguinte, foi evidentemente um fim de ano, porque os jornalistas têm que fazer um balanço, né? Um artigo de fim de ano é mais ou menos imposto. Né? E nesse balanço cinematográfico que eu fiz no jornal, escolhi dois filmes, dizem-me, né? Peixes Trópicos? Você sabe disso. E um filme do Rovai, que agora não sei se... Acho que é o A Viúva Virgem. Eu acho que é Romance de Empregada, não é isso? Desse tipo, né? Ainda Agarro Essa Vizinha. E acho lógico, para mim tem alguma coisa lógica nisto, não é? Isso veio também no mesmo ano em que eu, de certa forma, condenei Os Condenados, né? Que era o filme do Zilito Viana, não é? Baseado num romance que eu achei assim, a própria cinema da ditadura, sabe? Quer dizer, a partir do momento em que a ditadura te dá um dinheiro para você adaptar um romance de romancista morto, não é? Você faz a... E, bom, ele ficou puto comigo, houve quase uma... Ele ameaçou uma surra e tudo, que ele não deu, porque eu fui para ele e disse que se você quiser me surrar, você é mais forte do que eu, portanto, não tem problema, não é da sua parte, não é? Mas isso eu sinto ainda hoje. Esse cinema do meio, entende? Não me interessa muito, entende? Então, hoje, por exemplo, me interessa o Kiko Goifman e a Marisa Leão. Entendi. Que são cinemas de extremos. Quer dizer, o Kiko, eu, um filme como Marisa Leão, nunca vou fazer, nunca vou participar, inclusive porque eu não sou competente nessa área, não é? É mais questão dos extremos. Quer dizer, quando você trabalha com o Kiko, como era o caso do Arthur Omar, não é? Com Tristes Trópicos, quer dizer, há realmente uma busca. Sabe, você não está falando para uma enorme audiência, embora eu acho que tem uma audiência, sim. Não é? Você está gravando já? Da Ilana é interessante pelo seguinte, porque eu não acho ruim. Discordo muito dela sobre o que ela escreveu sobre o filme, não é? Principalmente do método, né? Mas eu gosto dela, respeito o trabalho dela, respeito muito a Ilana e acho que faz parte de um momento de busca você ter uma multiplicidade de vozes, não é? E que não tem porque ter consenso. Eu acho que o consenso não é alguma coisa que tem que se buscar. Né? Portanto, eu acho que ela faz parte de um momento de discussão. Né? Sim. Veremos como ela vai reagir ao próximo filme. É Periscópio, né? O Periscópio. É título provisório. E já está pronto? Tem montagem, finalização de montagem. Filmaram também o apartamento? Sim. Legal. É uma obsessão. É isso, já estava no argumento que eu escrevi. Está vendo que não é só a Tata Amaral? É lá onde eu vou enfio um apartamento claustrofóbico. Enfim. Mas eu comecei a perguntar aqui. Eu sei, né, qual é a pessoa que colocou essa questão, fez a comparação Paulo Emílio e Bazin.
Sim. E eu até conversei com ela essa semana. É Matheus. A pessoa é Matheus. Qual é o nome completo do Matheus? Matheus Araújo. Ah, Matheus Araújo. Fiz uma confusão. Existe o Matheus Toledo. E eu escrevi alguma coisa para esse daí e ele me disse, não sou eu. E eu até conversei com ele exatamente sobre isso e eu discordei dele, porque eu acredito que o Paulo Emílio, quando ele... Eu até acho que essa coisa de... O Glauber tinha solicitou ele, né, como mentor, e nesse momento ele caiu fora, foi escrever no Brasil Urgente, escrever de uma outra maneira, e é um momento também que ele vira gestor, assim, que ele pula de cabeça, mas nessa coisa de fazer, ser gestor institucional, ajudou a fundar o curso lá, né, de Brasília, que eu acho que é um pouco, me parece, a trajetória, são trajetórias diferentes, mas um pouco como você, assim, o trabalho de vocês é de intervenção no cinema brasileiro, como crítico, seja como gestor, seja como professor, seja como ator, seja como montador, né? E me parece que essa é uma característica de alguns dos críticos mais significativos aí do Brasil, também de outros lugares, mas pensando no Brasil. A gente estava falando aqui, quando você saiu, ele falou, eu lembro que tem alguns escritos, é um dos poucos escritos sobre, mais sistemáticos sobre o cinema marginal, o cinema de invenção, né? Que também o Jairo fazia, era crítico, fazia filme, fazia, enfim, fazia um monte de coisa, era ator também, né? E o que me falaram, eu nunca ouvi, é que você tem uma relação um pouco problemática com esse livro, cinema de invenção, porque acho que é... Com o livro, o cinema de invenção? Eu tenho uma publicação. Já me falaram. Então eu queria esclarecer um pouco isso, se é com relação ao método, eu queria que você falasse um pouco sobre... porque é um dos livros assim sobre cinema. Tem o que eu me lembro assim mais sistemático, é o dele e o do Fernão Ramos, né? O que que você acha nesses dois livros que foram escritos sobre cinema marginal? O Fernão Ramos eu não lembro muito. Uhum. Não, o cinema de invenção não, eu... Bom, não sei, na vivência. Uhum. Evidentemente que o Jairo não tinha uma postura acadêmica, não é? Quer dizer, então ele não é um livro de pesquisa, etc. Não é? O que mais me incomoda no livro é a inclusão do Cury. Sim, isso... Ele até tirou ele tirou o Cury. Ele tirou. Então, estou te falando, então, não reli. Uh-huh. Isso certamente... Uh-huh. Que eu me lembro agora, isso que eu não podia aceitar. Eu acho que, evidentemente, A Noite Vazia é um filme interessante, é um bom filme, entendeu? Mas agora, colocar o Cury como um pesquisador, um cara que toma riscos, se arrisca, etc., eu não me convenceu muito. Não lembro. Agora, engraçado, não é? Isso não devia ser dito diante dessa câmera. O Fernão Ramos esqueci completamente. Eu li. Assim. O Fernão Ramos... É um livro mais didático, assim, mas ele tenta fazer um compêndio geral, né? Que Ele tenta... Ele trabalha muito na ideia da abjeção, mas né? Ele inclui muitas pessoas, assim, também, que caem no esquecimento, só de um filme só. O Jairo até faz isso também, ele pega o Júlio Calasso e trata do filme, do único filme lá do Júlio Calasso e tal. Ele também faz essa coisa, se coloca também, né? Se coloca também. Enfim, o que mais que eu ia falar sobre isso? A questão da... Você estava falando sobre a questão da intervenção. Isso. Não, mas eu acho interessante o que você coloca, porque é um pouco o que eu penso do Matheus, da questão colocada pelo Matheus a respeito do Paulo. Já falaram que há uma semelhança entre a carreira do Paulo e a minha, o que não me desagrada nem um pouco, porque eu sou fruto dessa, enfim... do trabalho do Paulo, não é?
E a questão que me incomodou muito na colocação do Matheus é a inserção do André Bazin. Uhum. Porque, e não é por causa do André Bazin, é por causa da metodologia que a inserção do André Bazin pressupõe, ou seja, ele tem um modelo. Uhum. E ele se aproxima, então, no caso do Paulo Emílio, né, através desse modelo. Né, e verifica que esse caso particular não atende a determinados itens do modelo. Né. E o meu ponto é basicamente este. Você entende? Porque, evidentemente, ele contou 170 textos do Bazin sobre a Nouvelle Vague, né? Quase nenhum, o pouco do Paulo Emílio. Pô, mas não pode fazer isso, não é? Quiser ser. Inclusive, na verdade, o Bazin, inclusive, eu acho que ele nem escreve assim, sobre a Nouvelle Vague. Porque se a gente for considerar que a Nouvelle Vague é de. Ela começa de mais ou menos de 59 mesmo, assim. Ele morreu. E eu acho que. Pois é, mas ele vai ter uma proporção entre os anos de vida. Sim. Porque sim. Também ele fez que o Paulo Emílio só morre em 75, sim. Não é? Sim. E. Ele também lhe contou isso, Matheus. Mas ele contou, é verdade. Ele é bem minucioso nessas coisas, assim. Mas eu vejo que, inclusive, tem essa coisa do Paulo Emílio. Ele trabalhou num campo cinematográfico, assim, ou seja, não é possível ser só crítico. Você tem problemas institucionais, você tem uma série de coisas que não é possível ser só crítico. Uhum. Né? Se você for avaliar alguns dos críticos mais interessantes, pelo menos que surgiram até os anos, início dos anos 70, e fizeram um monte de coisas, entendeu? O próprio Alex Viani também é um exemplo de uma pessoa que trabalhava em várias frentes, né? Então eu sempre achei que não é possível ser só crítico. Uhum. Eu não acho que não pode ser só. Não, tem o Ismael que fez, né, a sim. Carreira assim. Mas eu acho que o cinema brasileiro, ele às vezes a minha impressão é que está sempre numa situação tão precária que se a gente recebe uma se algo do cinema nos solicita, é responsabilidade que eu contraio, tenho que ir fazer, né? E se eu acho que eu tenho uma contribuição a dar de uma outra maneira, né? Então, eu acho que existe uma coisa muito assim, nesse pensamento, em comparar Paulo Emílio e Bazin, que é simplesmente ter essa visão um pouco mais fechada do crítico. Do crítico. Porque a própria Nouvelle Vague, os caras não ficaram escrevendo na caída do cinema, né? Foram fazer seus filmes, né? É. Agora, essa imagem que você traz, assim, de uma carreira de intervenção, a mim me agrada muito. Porque essa, eu vejo que essa é a realidade da muito, talvez a realidade mais falhar nesse campo cinematográfico, né? De maneira dinâmica, assim. Porque isso inclusive, o que a gente escreve acaba, em alguma medida, acaba ganhando vida, né? Acho que essas coisas, elas se relacionam, entendeu? Eu acho muito interessante isso. Até em Tiradentes, você foi lá esse ano, né? Participou da mesa, eu achei muito interessante, porque, inclusive, falando, né? Não sendo chamado como uma peça de museu para falar de um filme, fazer uma relação do filme do passado com o cinema novo e o cinema novíssimo, né? Não, você estava lá fazendo a intervenção do cinema atual, né? Acho que até você gravou com o Tassiano lá também, não sei. Mas eu estou fazendo um filme com ele. Fazendo... Ele vem a São Paulo daqui a alguns dias. Ele ainda ontem ele não tinha as passagens ainda, então vamos gravar aqui e depois vamos ou para Paraíba ou para Pernambuco para finalizar o filme, não é? Não, eu vou trabalhar com ele, sim. Que ótimo. E acho ótimo. E não só isto, como, em princípio, um dos temas, o tema de um seminário de Tiradentes ano que vem seria este. Uhum. Não é? Eu já falei com o Kleber, mas eu não tinha... Ele topou, ele anunciou isso oficialmente. Sim, anunciou não é? Oficialmente. Seria...
o set como espaço de criação. Não é? Quer dizer, que eu acho... E agora que eu tenho uma experiência mais ampla, porque eu trabalhei com o Kiko, trabalhei com o Cristiano. Com o Cristiano eu fiz pouca coisa, mas enfim, eu fiz. Com o Tarciano, bastante, com o Tarciano vai se desenvolver. E, por outro lado, eu trabalhei com Pedro Jorge, trabalhei com Marcelo Gomes, né? E aí eu vejo bastante bem quais são, digamos, as posições em relação ao roteiro são diferentes, em relação ao ensaio, em relação ao personagem ou aos personagens, né? Quando você trabalha, por exemplo, no caso do Pedro Jorge, que estamos acabando agora na Vale do Avô, né? Se a filmagem, ela corresponde, digamos, ela é um resultado de um ensaio de câmara, que é resultado dos ensaios múltiplos que vem dos laboratórios, que é resultado de uma leitura de mesa, né? Quer dizer, você chega lá quase que executando tudo o que foi preparado. É claro que você pode ter um olhar, né? Bom, quando você trabalha com Tarciano, você mal sabe o que você está fazendo. De repente, com a câmera ligada, ele dá umas... Ele sempre dá, enfim, não tem uma grande experiência, né? Mas, enfim, juntos tivemos uns 3-4 dias de filmagem, né? Ele dá umas dicas iniciais, mas essas dicas iniciais ele dá para deslanchar uma situação, começar a ser uma relação entre os atores, no caso, éramos 6 atores, né? E... Mas você não tá, uma vez que isso está deslanchado, isso adquire uma dinâmica própria. Né? E eu, por exemplo, emitia dados, coisas para fazer, que absolutamente eu não fiz, né? Porque não, na dinâmica que ocorreu, eu não vi por que eu faria isso, etc. E ele percebe a dinâmica, que o relacionamento, o interrelacionamento dos atores, e aí eles soltam as palavras para ir numa direção. Às vezes pode ser uma coisa muito espacial, por exemplo, ele vê onde está o campo, ele sai fora do campo, diz ao ator fora de campo, ela vai para lá, vai junto com ele, vai junto com ele. Né? Ou então ele vem e diz, repita isso, certo? Ele vai te dando assim estímulos, isso com a câmera ligada. Né? Então, o que eu achei muito interessante seria trabalhar isso num seminário em Tiradentes, né? E trabalhar o fazer mesmo, independentemente das significações, entende? Como que o Kiko modificou o roteiro no meio da filmagem, entendeu? Quer dizer, ele parou um momento, e é uma atitude absolutamente consciente, não é porque o roteiro não deu certo, não é nada disto, né? Então eu achei que seria interessante esses diretores. O filme O Amador do Cristiano Bourlin não tem roteiro. Deve ter umas anotações, não é? Como, aliás, o ladrão de bicicleta não teve roteiro, não é? Sim. O roteiro não é... O roteiro virou uma coisa assim, opressiva no cinema brasileiro, porque as comissões só sabem se relacionar com o roteiro. Não é? E às vezes a minha impressão é que só sabem se relacionar com o roteiro. E tem uma coisa aqui em São Paulo, com algumas exceções, o Kiko, por exemplo, é uma exceção, mas em São Paulo, às vezes algumas comissões, ela é muito composta por professores formados em roteiro que vão avaliar se aquele roteiro tem um trabalho correto de dramaturgia, né? E quando na verdade já chegaram e me falaram, desculpa, mas a gente pede para escrever a ideia, o conceito da direção, mas isso não interessa menos, porque todo mundo aqui é formado em roteiro. E às vezes a minha impressão é que tem um ou outro filme paulista que são às vezes até interessantes, mas às vezes me parece que, não só de São Paulo e vários lugares, mas eu estou falando aqui porque aqui me parece que essa cultura, digamos, industriosa é mais forte em alguma medida. Parece que os filmes às vezes isso asfixia um pouco os filmes. Por exemplo, Corpo, que é um filme Totalmente. Que eu acho interessante, mas Totalmente. Eu acho ele um filme asfixiado pelo roteiro. Totalmente. Né?
Eu acho que até os filmes do Roberto Moreira também, entendeu? Acho que tem uma asfixia que parece que é no circular, entendeu? Né? E eu acho que, por exemplo, eu acho que esse filme agora... Do que você está... Desculpe te interromper. Sim, claro. Um texto que mostra bem isto, uhum. não é? O texto do Safatli, do Vladimir Safatli, uhum. sobre o corpo, uhum. que ele elogiou muito. Uhum. Não é? Aí eu disse para o Rubens, você percebeu que ele não falou do filme? Ele só fala da ideia. É uma metáfora, o que ele acha fantástica é a metáfora. Do filme ele não diz nada. Esse texto é muito, muito interessante desse ponto de vista. Quer dizer, é claro que não é o que ele quis dizer, o Safatli, mas para nós é muito interessante porque, de fato, o filme está totalmente instrumentalizado em função de uma ideia prévia e fracassa. Não tem como. Bom, eu te cortei, você ia dizer uma coisa. O trabalho do que se move, eu acho que resolve, é um filme de São Paulo, de alguém formado também na USP e tal, mas eu acho que ele tem um trabalho muito influenciado pela companhia do Latão, porque os atores, né, boa parte dos atores são, e me parece que esse filme ele tem mais liberdade, né, perante esses esquemas. Né. E eu acho interessante uma coisa que até queria que você falasse um pouco sobre isso. Por exemplo, você tem aqui alguns diretores que fazem trabalhos, digamos, mais sui generis, né? Você trabalha com Kiko, com Bulan, por exemplo, são dois exemplos. Mas esses agrupamentos, por exemplo, você não vê em São Paulo como você vê em Minas, como você vê em Fortaleza, como você vê em Recife, né? Me parece que aqui talvez, é uma dúvida, talvez seja mais difícil para diretores aqui em São Paulo, talvez pela cultura de cinema de São Paulo, para essa coisa mais industrial, por essa tradição, né, porque a gente tem Vera Cruz, Maristela, Lixo, me parece que aqui é mais difícil a formação desses guetos, da maneira tal como existe em outros lugares, apesar que a gente pode considerar o seu trabalho, por exemplo, com Kiko, uma espécie de gueto também. Você tem feito filmes, gueto assim, não no mau sentido, mas uma célula de criação, entendeu? Mas me parece que essa coisa assim, que tem em outros lugares, né, um fenômeno um pouco mais amplo. Aqui em São Paulo me parece que isso é um pouco mais difícil. Você acha isso também? Olha, não sei responder a isto. Quanto a essa diferença, não é? Quer dizer, todas essas opressões em São Paulo, institucionais e tudo isso, a presença da passe, enfim, de toda essa ideologia, não é? Mas o que acontece com o Cristiano, né? Que eu encontrei o Cristiano uma vez num restaurante, né? Falávamos, eu estava saindo, ele estava entrando, enfim, fomos apresentados, acho que não falamos nada. Depois eu encontrei num café e ele disse que ia deixar uns DVDs na portaria, deixou os DVDs na portaria e eu vi Sinfonia de um Homem Só. Uhum. E realmente eu fui muito marcado pelo filme. Uhum. Depois eu vi Matar o Meu Irmão, e os dois filmes me marcaram muito. Aí eu fiquei me perguntando, e depois eu soube que o Cristiano, inclusive, mora no Copan, que é o prédio onde eu moro. Né? Aí eu pensei, pô, um cara como o Cristiano, vendo esses filmes, não está no início, que já são filmes que já têm um domínio de linguagem, que tem uma segurança, não é? Por que eu não conheço esse cara? Por que eu não... Sabe por que não aconteceu? Não, não a pessoa dele, mas pelo menos que eu não sei desse cinema. Uhum. Aí eu fico me perguntando, mas será que tem muitos como ele? Uhum. E pode ter. Uhum. Só que numa cidade, numa sociedade como São Paulo, isso não se agrupa. Não.
Enquanto que em Fortaleza, sendo com um meio cinematográfico bem mais simplificado, bem mais, então, realmente o alumbramento passa a ser um foco, não é? No Rio, quanto tempo o Cavi demorou para ser conhecido? Não foi de um dia para outro, você entende? Agora sim, agora é conhecido, não é? Então eu me perguntei, que já foi uma surpresa muito grande ver esses filmes do Cristiano Bourlin. Uma surpresa, porque gostei muito, mas de repente você, mas a desinformação nossa é exatamente total. Não é? E tem um cara também que está produzindo, não sei onde, de quem eu gostaria, mas agora esqueci o nome. Eu fui numa oficina daqui no Fórum. Eu estava com o Éder e com outras pessoas, acho que um cara chamado Carlos, não sei quem, disse, ah, tem um fulano que faz filmes, etc. E na hora eu não podia ir, e depois eu escrevi, ah, agora que eu vou ver os filmes, e disse, ah, vamos... Não deu certo, talvez por causa da cidade, por causa das agendas, por causa dos horários, por causa... Entende? Mas, então, certamente não tem uma aglutinação, não é? Mas que deve ter muita coisa espalhada, com muita probabilidade, não é? Sim. Deixa eu fazer mais uma pergunta. Acho que eu já perguntei, acho que eu perguntei. Ele vai se buscar longe a pergunta. Não, que eu fiz tanta pergunta e aí, na verdade, eu não segui aqui o roteiro, mas acho que eu contemplei tudo aqui que nós tínhamos falado, que eu tinha pensado, né? Talvez só mais uma coisa. Uma coisa que é mais delicada, mas eu acho que é importante falar, porque você está no cinema e você é uma pessoa do cinema, e que eu vejo isso em filmefobia, que é a questão do seu processo da perda da visão. Tá? Ah, é. Como que você tem lidado com isso? Porque você é um homem de cinema. E é como se... ironia... trágica do destino, parece você perder a visão. O Bumuel ficou cego também, o Beethoven ficou surdo, né? Eu tenho grandes ilustres. Não, e é curioso, porque muitos cineastas perderam a visão, né? De um olho, né? Tipo Fritz Lang, John Ford, todo mundo usava o tapa-olho, né? Me parece que é uma recorrência. Eu comecei assim, perdi a visão primeiro do olho direito. Também, enquanto estava com um olho só, fiquei assim, muito satisfeito. Né? Uhum. E depois o outro olho também foi atacado. Né? Olha, é muito difícil responder a essa pergunta, não tem nenhuma palavra simples para te dizer. Primeiro, nem sempre o problema maior dessa doença é a minha profissão de cinema, até porque atravessar a rua não é simples, né? De noite, coisa assim, não é? Então há uma perturbação na vida cotidiana. Né? Em São Paulo, como a gente vive assim num pequeno fragmento da cidade, que eu conheço, consigo me virar, né? Mas se eu saio de lá,
estou completamente perdido, porque eu não vejo o número das casas, não vejo o nome das ruas, não vejo o nome das estações de metrô. Entende? Se estou em Paris, estou numa plataforma assim, eu não vejo qual é a saída de um lado, qual é a saída do outro, não consigo ler isto, entende? Uhum. Você citou que eu fui a Tiradentes, né? Eu fui a Tiradentes, só que eu fui a Tiradentes acompanhado. Porque não tenho condição de viajar. Então não é só a questão do não ver por parte do profissional, mas também do indivíduo na sua cotidianidade, não é? De você despejar água dentro do copo e não ao lado, porque senão o copo transparente, etc. Não é? Bom, isso é uma coisa. A segunda coisa é que eu acabei desenvolvendo técnicas de leitura, não é? Ampliando os livros em A4 com o sistema de lupas e atualmente com o scanner que manda, através de um rádio, não é? Que manda o que foi escaneado para a televisão, não é? Então eu leio muito na televisão, não é? O filme não vejo bem, não posso ler letreiros, não é? Mas talvez uma das coisas que a maior perda talvez não seja tão cinematográfica, sabe? É que eu não tenho nenhum contato com a internet. Entendi. Eu não vejo, me aproximo da tela com... E mesmo na tela grande da televisão, não é? Com lupa. Entende? Se você clica aqui, então, olha o que está clicando, mas se o resultado vier aqui, eu não vou perceber, porque não tenho uma visão. Então, isso é a maior preocupação, porque eu não tenho nenhum contato com, por exemplo, digamos, o audiovisual da internet, com o reality show na internet, quer dizer, coisas... com o Facebook, eu não tenho, é inútil que eu tenha, não é? E vejo pessoas como a Tata Amaral, o Kiko, etc., muito, muito entrosado. Então, talvez isso seja... isso para mim está completamente fechado. Entendi. Né? Ontem, um amigo meu me mandou alguns filmes que eu tinha pedido para ele, filmes curtos que ele tinha feito, ele mandou, não consegui abrir. Entende? Porque eu fico com a lupa, assim, entendi. Onde que eu vou conseguir, não é? Eu tenho que esperar hoje à tarde agora, né? Para pedir a minha secretária para abrir. Então, mais do que o cinema, é que eu fico marginalizado em relação ao amplo desenvolvimento de uma cultura, você está entendendo, né? A imprensa, para mim, fica os jornais, né? Que eu posso ler com lupa, né? Pelo lado, e a televisão. Entende? Agora, eu ia, às vezes eu peço para a secretária, eu peço quase todo dia, né, para ir buscar coisas, etc. Mas a minha atividade na web é, rigorosamente, eu pessoalmente, nula. Entende? Porque não consigo nem ler o e-mail. E depois da renovação gráfica do Outlook, estou absolutamente perdido no Outlook. Entendi. Então, esse é o problema. E o ator, ele não tem que enxergar muito, né? É. Então, como não leio o roteiro, diálogo, quando há diálogo, enfim, não foi até agora, mas eu decoro o diálogo fácil, não é? Mas, filmando com o Pedro Jorge outro dia, eu estava com a Sonia Guedes, né? Então, ela estava num ponto, né? Eu estava no outro ponto do espaço. Aí eu disse pro Pedro, olha, o rosto dela não tô vendo, não é? Então, para que dizer, ela tem que olhar exatamente na minha direção, que eu não vou ver e eu vou reagir a alguma coisa que eu sei que deve estar acontecendo, mas que eu não vejo, não é? Mas tem funcionado até agora, sim. Não é? Mas é engraçado, o que eu sinto mais como... É claro que eu vou ver um filme, não consigo olhar
as legendas, não, letreiros, não vejo as expressões dos atores, mas a maior perda é a internet. Sim, entendi. Não tenho ideia do que seja um Facebook, do que seja um Twitter, não, não funciona. Não consigo mandar, fazer a mensagem no celular. Entendi. Entendo? Não consigo. Então, esse é o maior problema. Tá certo. É a última pergunta. Não, essa pode essa, ser. Acho que a única que eu tinha pensado que faltava era essa. Pode fechar, então? Ótimo. Obrigado. Ok.